Carlos Dário, Luana Alves, cheguei, oi. Oi, Luana, obrigada. Vitória e suas bonecas. Oi. É Luana Alves, onde eu tô suando do baile, gente, do forró. É Carlos Dário, olá, Cléo, olá, Carlos Dário, olá, Luana, boa noite. Vitória, oi. É, a Vitória tá falando que foi a segunda, eita. Luana Alves, parabéns, Cléo, pelos 900, amiga. Obrigada, Luana. Ué, já tá, voltou a ser 900? Porque agora pouco tinha caído. Agora pouco tinha caído. Voltou de novo. Eita, lasqueira. Obrigada, Luana. Meu amigo holográfico. Boa noite. Boa noite, holográfico. Seja bem-vindo, meu amigo. A Vitória da Flanque é a segunda. Delícias da Valda, olá, Cléo. Olá, Valda. Paulo César, trompetista. Luana Alves está aí. Já deixei o meu like, obrigada. Delícias da Valda, boa tarde a todos vocês. Boa tarde, Valda. Paulo César. Eu acho que eles não estão escutando direito. Esse soluço. Eita, Paulo César, boa noite, Delícias, oi, Carlos, Marcelão Variedades, boa noite, Marcelão, o meu caiu 10, amiga, eita, Luana, meu amigo, oi, amigo, que foi? É, Garcia Lourdes, ah, tá chorando, você tá cansado, o que que foi? Ai, gente, eu tô suando, gente, eu realmente, eu danço na live do Sérgio, meu Deus, eu tô calorada, porque eu estava dançando, gente, eu tava no Tinga Lagatinga, Tinga Lagatinga. Meu amigo Garcia, não sei se ele tá chorando. Meu amigo, o que foi? É Carlos Dário, boa noite, Valda. Delícias da Valda. É, Cléo, parabéns. Eita! Eu enviei o zap e cheguei atrasado. Ó, meu amigo, eu não vi. Você enviou um zap pra mim, meu amigo? Eu não vi, desculpa. Eita, lasqueira. Ai, amigo, é verdade. Ah, desculpa, meu amigo, eu não vi. Eu estava no pagode. Eu estava no pagode. Eu estava no pagode, amigo. Perdão. Não, meu amigo, mas não tem problema ser o primeiro, ser o segundo, ser o último. O importante é que vocês estão aqui comigo. Isso é importante, meu amigo. Isso é importante. É, Delícias da Valda e Cléo. Eu enviei, te enviei o zap, cheguei atrasado. Delícia da Valda, já é 1K. Eu tô na expectativa, Valda. Tô na expectativa. É Vitória, legal. Pelo menos fui segunda. Legal também, tô perto do meu K. E esses cabelos loiros cacheados? Você viu, Valda? É, a Isabelle tava me chamando de miojo. Ela tava me chamando de miojo esses dias. Mamãe, você tá parecendo um miojo. É, preciso de dois amigos. A Vitória tá falando. Cantinho da Gi, boa noite. É, Garcia, gente linda. Garcia oficial, gente linda. Boa noite a todos. Olha aí, gente, meu amigo dando boa noite pra tu. Gi, eu tô suando. Olha aqui, eu tô suando, gente. Eu realmente estava dançando. Eu estava dançando Tinga Lagatinga porque eu estava. Eu realmente estava dançando, Gi. Aqui, o pessoal tá derretendo no suor. É. Delícias da Valda, rapidinho você vai chegar. É, né, Valda? Tomara que esse 100 passe rápido. Aliás, que esse 100 chegue rápido, né? É, Garcia, depois você joga seu link, tá, meu amigo? Nós vamos te fixar hoje, Garcia. Nós vamos chegar na sua meta, meu amigo. Tá bom? É, Delícias da Valda, rapidinho vai chegar. Luana Oliver, Luana Alves, né? É Luana Alves, joga seu link. É, bonitos, Cléo, seus cachorros. Meus cachorros? Meus cachos? Ah, obrigada, Valda, obrigada. Eu falar pra você que eu realmente eu prefiro ele liso, mas. É, como não tá tendo nada aberto, né? Então não dá pra. Aí fica esses cachos assim. E ele não tá tão cacheado, né? Não tão cacheado por conta do
do negócio que eu fiz nele, né? Do Botox. É, Boris, Boris tá aí, Boris. Ei, Boris. Oi, meu amigo. É... Gacinha tá falando, Vitória, seus bonecas, eu já sou seu amigo. Meu amigo já é seu amigo, tá, Vitória? Tina Vale. Olá, amiga. Olá, Tina. Seja bem-vinda. Delícias da Valda, você faz aula de danças? Não, Valda, eu tava no pagode dançando. É porque tava tendo live musical do nosso amigo M. Ventos com o Sérgio Costa. E aí, né, quem aguenta ficar ouvindo uma música e não dançar? Mas eu amo dançar, Valda. Amo dançar mesmo. Muito, muito, muito. É, cantinho da Gi, bora que bora. A Gi tava lá também, né, Gi? Só no pagode, eu tô suando ainda. É... Bora que bora. Tina, olá. É, Boris tá aí, Boris, acabei de chegar. Uhul! É... Francisca, boa noite, Cláudia. Boa noite, Fran. Boris, olá, Tina, tá falando com você. Luana Alves, quem me abraçar, eu vou abraçar com 2 dias, amigos, para não cair. Ed Oficial, Cléo Silva, oi, Ed, seja bem-vindo. Já vou te moderar, tá, Ed? Garcia Lourdes, você tá moderando, produção? Garcia Lourdes, Luana Alves, amiga do coração, Delícia da Valda tá rindo. Boa noite, pessoal, a Fran tá falando boa noite. Está lindo o cabelo, amiga. Obrigada, Luana. Cantinho da Gi, coração. Garcia tá falando com você. Luana Alves, Garcia, coração. Tina Vale, olá a todos. Olá, Tina. Olá, seja bem-vinda. Luana Alves, amigo. Garcia, holográfico. Olha aí o Garcia dando meu coração para você, holográfico. Holográfico, eu vou deixar você pegar o coração só um pouquinho, mas por favor... Devolva meu coração. Garcia, não dá meu coração pro holográfico. Garcia, dá um verde. Dá um coração verde pro holográfico. Delícias da Valda, dançar faz bem. Sim, minha amiga. Nossa, e como faz, Valda? É, Natália Brandani, amiga, boa noite. Eu junto o gostar com o fazer bem, né? Cantinho da Gi, dançou muito, Cléo. Hoje eu danço de verdade. Eu coloco o fone e, ó, e cai no pagode, minha filha. E caiu, eu tô suado. Olha aqui por baixo aqui, tá tudo suado. Ô, Gi, eu danço mesmo. É, Garcia tá perguntando, Paulo César, você me abraçou ontem, agora estou indo te abraçar com o oficial. Não, ele não tá te perguntando, ele tá falando. Que você abraçou ele e ele vai hoje, tá, o Paulo César? Gente, meu amigo abraça mesmo. Gente, cole na oficial dele que vocês não vão se arrepender, tá, gente? Cole nele. Joga o link, tá, meu amigo? Garcia, joga o link. É, Fran, joinha 12. Olá, Paulo César, Delícias da Valda. Tô falando, Recanto, boa noite, Recanto. Eu tô toda aqui, ó. Eu estou toda no Rebolation Show até agora, Recanto. É, Holográfico tá jogando. É, vou te mandar um coração azul. Obrigada, Fran. Ai, obrigada. Cléo, boa tarde, amiga linda e abençoada, top das galáxias. Boa tarde, meu amigo lindo e top das galáxias. E abençoado também, com certeza. Obrigada, Ferraz. Cantinho da Gigi, Garcia, boa noite. Ferraz, boa noite a todos. Natália Brandani, amiga, boa noite. Boa noite, Natália, minha amiga. Seja bem-vinda, tá, minha amiga? É, Ferraz, deixando o meu positivo merecido com louvor. Obrigada, Ferraz. É, Delícia da Valda, Vitória, te abracei. É, de oficial, tá aí. Ferraz, bora que bora. A hora é agora, com certeza, Ferraz. É, boa noite a todos. Minha amiga Recanto tá falando. É, bota pra subir, pessoal. A hora é agora. Delícia da Valda. Olá, Ferraz. Ferraz tá falando, gente. Bota pra subir. Nessa crochê, receitas e vlogs. Oi, Nessa. É, holográfico, Garcia Lodge, joinha, valeu. É, Ferraz. Valda, boa noite, amiga linda. Vitória, vamos que vamos. Só queria um alongamento de 20% dos cachos da Cléo. Fran, é pena que não dá pra mostrar. Os da minha filha, eles são
mais pesado, porque aí cai, não dá volume, e o cabelo dela é maior que o meu. O meu cabelo não cresce, gente. Eu já nasci com um cabelo desse tamanho e tô até hoje, né? Tudo bem que não faz tanto tempo que eu nasci, né? Mas tá até hoje. Meu cabelo não cresce, Valda, não cresce. E os cachos dele é muito, muito fechado. Eu acho que é isso. Mas, né? Pelo menos eu tenho cabelo, né, gente? Graças. Né? A gente deve agradecer tudo que a gente, aquilo que a gente tem, né? Mas assim, tudo, a gente quer ter aquilo que a gente não tem. Eu, por exemplo, eu queria ter o cabelo liso, né? Já quem tem o cabelo liso quer ter cabelo cacheado, né? Mas vamos que vamos. É holografe. Holografe, olá, Anessa, boa noite. Ferraz tá aí, Paulo César, Vitória, me abraça, deixa cartinha. Ferraz, bota pra subir pra essa hora. É agora. Delícia da Valda. Ferraz é muito fiel. É assim, Valdo. O Ferraz, ele é top das galáxias. Ele é top, top, top. É Fernando Fernandes, mais um joinha. Obrigada, Fernando. Eita, live top, abençoada, amiga. Obrigada, Ferraz. Ferraz, você tem que fazer live, amigo, top. Pra gente ir lá te dar joinha, meu amigo. E interagir com você. Para quem está chegando agora, sejam todos bem-vindos nessa live abençoada da nossa amiga Cléo. Obrigada, Ferraz. Cantinho da G, Ferraz, boa noite. Francisca. Vitória, já sou sua amiga, confirma nossa amizade, porque caiu muito. Abraço semanas. Tina tá aí. É Vitória, vamos que vamos. Assis Ferraz. Assis Ferraz tá na área, gente. Boa noite a todos. Cantinho da G, vou deixar aqui rodando. Ferraz, Cléo, amiga das galáxias. Eita, que eu sou das galáxias, hein, Ferraz. É, Vitória, não ganhei nenhum amigo, gente, cole na Vitória. É, Assis Ferraz, deixando meu positivo merecido e com louvor. Obrigada, Garcia, Paulo César, te abracei e deixei cartinha. Olha aí, Paulo César. Cantinho da Gi, vou terminar de fazer a janta. Parou pra ir dançar, né, Gi? É, obrigada, Ferraz. É, Vitória, kkk, eu nem jantei ainda, eu também não, Vitória. É, Gi, boa noite, amiga linda e abençoada. O Assis está falando. Francisca, boa noite, Paulo. Paulo César, ok, Garcia, Delícias da Valda, põe ela aí na câmera, Cléo. Eu acho que ela não vai querer aparecer, Valda. Bota para subir, pessoal, a hora é agora. É, Ferraz está falando, Assis está falando. Eita, live top, abençoada, amiga. Obrigada, Ferraz. Vitórias bonecas, tô muito feliz, tô quase batendo os meus carros, gente. Olha isso, parabéns, Vitória. É, Garcia, não jogou o link. Garcia, Francisca Maria, boa noite, amiga. Assis Ferraz, aqui só tem gente bonita e abençoada, com certeza. Assis tá falando, olá. Tina, olá, tá falando. Tina tá falando, Assis, olá. Delícia, oxe, não cresce, eu acho cheio. Seu cabelo e grande. É, Valdo, mas já tem um tempão que ele tá assim. Tina foi este. Tina foi. Joy foi este. Eita, que isso, Carlos Darius. É, Francisca, boa noite, Garcia. Garcia tá falando Recanto do Sabiá Coração. Marielle Tito. Marielle Tito tá na área, gente. Boa noite a todos. Boa noite, Marielle. Assis Ferraz, obrigado pela presença de todos vocês, amigos, que estão aqui nessa live abençoada da nossa amiga Cléo. Obrigada, Assis Ferraz. Recanto, boa noite, Garcia. Vitória, oi. Ferraz, Ferraz, boa noite. Delícia da Valda, sou amiga da Vitória, tem uma semana. Olha aí, Vitória. Tem que ver se você já abraçou a Valda também, Vitória. Zahef tá falando, bora que bora, hora é agora. Meu amigo Zahef tá na área, gente. Meu amigo Zahef não é brasileiro, não. Ele é da Turquia. Recanto, Gi, beijo, Flor. Zahef, boa noite a todos. Deixa o meu positivo merecido com louvor. Obrigada, Zahef. Marielle Tito, amizade fiel, deixe cartinha, amigos, abraçarei todos. Ref, eita, live top, abençoada, amiga, obrigada, amigo. Tina Vale, tá aí. Meu amigo Garcia Lorde está falando com você, Valda. Joga o link para ele te abraçar, minha amiga. Marielle Tito, amizade fiel, deixe cartinha.
Recanto, Paulo César, boa noite. Zé Ref, bora que bora. Hora é agora. Sim, Zé Ref. Francisca, amanhã eu vou... Vou abraçar a todos que me deixaram a cartinha sem spam, gente. Não deixe spam. Fazendo arte. Você tá moderando, produção? A produção tá moderando, gente. Vai mandando... Vai mandando mensagem que a moderação vai chegar. Oi, pessoal. Fazendo arte com a Yara. Tá aí na área. Bota pra subir. Zé Ref tá falando. É, a hora é agora. Vamos que vamos. Paulo César, Recanto, boa noite. Zé Ref, bora que bora. A hora é agora. É, fazendo arte, boa noite. Boa noite, fazendo arte. Seja bem-vinda, minha amiga. Primeira vez aqui na live, hein? É... Seja muito bem-vinda, jogue seu link pra gente te abraçar, pra você abraçar, ser abraçada também, tá? Fazendo arte. É, amizade fiel, deixe cartinha, amigos, abraçarei a todos. Carlos Dário, boa noite, fazendo arte. Recanto, boa noite, eu acho que ela quis falar boa noite, Carlos. Amizade fiel, deixe cartinha, amigos, abraçarei. O Zahef tá falando que ela é da Rússia, gente. Eventos, boa noite, meu amigo. Eu tô suada até agora, hein? Que isso, amiga? Mas dancei até. É, muito boa, viu, meu amigo? Muito boa a live de vocês hoje. Quer dizer, todas, né? Mas hoje tava muito boa. Parabéns pra você e pro Serginho. Vocês dois arrasam. Né, acho que não preciso nem falar, você já sabe qual que é a minha opinião, né? Vocês são bons, muito bons. É, gente, a Zahef tá dando risada. Carlos Dário, boa noite, Recanto. Recanto, boa noite, Carlos. Boa noite, Carlos Dário, boa noite, M-Vídeos. Eu acho que é M-Eventos. Canal Vitória Gabriele, oi. Oi, canal Vitória Gabriele. M-Eventos, Recanto, boa noite. Canal Vitória, boa noite. Boa noite. Francisca. Abracei mais de 20 essa semana, tirei print, mas somente 3 me retornaram. Ai, Fran. Carlos Dário, boa noite, M-Eventos. Robson, bora pra moita. Mas, gente, ela nem chega. Como assim, amigo? Como assim? Vamos embora pra moita. Você nem falou oi comigo, nossa. Gente, depois que ele bateu um cai, ele não quer mais meu abraço. Olha isso, gente. Boa noite a todos. Fran Ferraz está falando. Fazendo arte com Yara. Nossa, nossa, que Deus abençoe a todos. Amém, minha amiga. Que Deus abençoe a você também. Delícias. Te abracei, César. Mas não vai agora. E nem deixe spam. M-Eventos, Canal Vitória. Boa noite, Fran Ferraz. Para quem está chegando agora, sejam todos bem-vindos a essa live abençoada da nossa amiga Cléo. Obrigada. Obrigada, Fran Ferraz. Robson Nunes, fala Carlos, olha aí gente, não fala comigo não. M-Eventos, Carlos, boa noite, Fran Ferraz, bota pra subir pessoal, a hora é agora. Oi Fran, Fran Ferraz, metralha o joinha na live da nossa amiga, obrigada Fran. Fazendo arte, Yara, fazendo arte, underline, Yara. Oi, me deixa cartinha, agradeço de toda fé. Marta e família oficial. Cléo Silva, boa noite. Já deixei o joinha. Obrigada, amiga. Recanto, muito obrigada. Muito obrigada, Marta. Robson, boa noite. Recanto tá falando. Ferraz. Eita, que eu não tô enxergando nada, gente. Ferraz, boa noite. Robson, oi Vitória. Robson, amigo top das galáxias. Fran Ferraz tá falando com você. Gente. Robson Nunes, oi Recanto, tudo bem? Fazendo arte com Yara. Ai que linda. Obrigada. Oi Zed, você quer aparecer? Vem cá, vem. Vem cá, vem amor. Vem. Deixa eu ver, ai que linda, fazendo arte, tá falando, ai que linda, não sei quem é linda, bora que bora, a hora é agora, Fran Ferraz tá falando, Robson, boa noite, Carlos Dário, Robson, tudo bem? Recanto do Saber M-Eventos, boa noite, Tina Vale, canal, te abracei, Francisca, boa noite, M-Eventos, achei o motor do seu carro aqui na Praça dos Três Poderes, em Brasília, Eita lasqueira. Marta, boa noite. Delícias da Valda Amiga. Eu vou deixar o link. Não tô quase. Para ser monetizada. Ele disse que não é bom deixar link.
Amiga, não vou deixar link, não. Tô quase pra ser monetizada e disse que não é bom deixar link. Tudo bem, Valda. Tudo bem. Olha, Valda, você já tá quase. Parabéns, minha amiga. Parabéns mesmo. Você merece, Valda. Ferraz tá falando. Carlos, amigo top. Robson, oi, eventos. Olha, gente, ele não fala oi comigo. O Robinho, você tá de mal de mim? É, Robson, oi, arte. Fran Ferraz, eventos, top das galáxias. Tim, canal Abraço. Tina, canal Abraço. Aqui. Não vai ter troca. Não vai ter troca. Fran Ferraz, bota pra subir, pessoal. Olha agora. Delícia da Val, desculpa. Imagina, minha amiga. Fazendo arte, quem me abraça, abraçarei a todos. Delícia da. Não. Garcia Lourdes Oficial. Delícia da Valda, te abracei e deixei cartinha no seu último trabalhinho e na comunidade também. Meu amigo é top, gente. Francisca Carlos, canal Vitória Gabriele, Paulo César, te abracei e deixei cartinha. Marta. E eventos, boa noite, amigo. Robson, fala Garcia. Gente, ele não vai falar comigo. O Robinho, você tá de mal de mim? Olha isso, gente. Eu vou tirar meus 516 abraços, viu, Robson? Canal Vitória, abraço aqui. Não vai haver troca. Robson Nunes, quero abraço, galera. Fran, Paulo, te abracei. Carlos Dar, boa noite. Francisca, fazendo arte. Nossa, quanta gente. Robson, galera, top, tem surpresa. Garcia Lourdes Oficial, Robson Nunes Amorim, boa noite, amigo. Marta, vamos que vamos, já ia na live. Fran Ferraz, fazendo, te abracei. Canal da Vitória, te abracei. Robson Nunes, Cléo, mira no meu coração. Eu vou mirar no seu coração, tá, mãe? Ai, ai. Me abraça, Francisca, te abraçarei de volta, com certeza. Marta tá aí, Paulo César tá aí, deixa eu ver. Fazendo arte, Paulo César, trompetista, Fran Ferraz, obrigado, depois vou lá no seu cantinho. Robson, a lapada é seca, e o abraço também, Carlos Dário tá falando. Oi, Tina, tudo bem? Mundo Daninha, seja bem-vinda, Mundo Daninha. Obrigada pela presença. Mundo Daninha, primeira vez aqui na live. Boa noite, seja bem-vinda. Já vou te moderar, tá? Vitória, te abracei. Garcia Lourdes Oficial. Quem tiver a lista aberta, eu abraço todos. Gente, olha, quem não tem lista aberta, vale a pena abrir a lista, manter a lista aberta, tá, gente? A galera não gosta muito de abraçar quem tem lista fechada. Bota pra subir, pessoal. A hora é agora. Fran Ferraz tá falando. Francisca, boa noite, Robson. Mundo Daninha. Cléo, deixei o joinha. Obrigada, Mundo Daninha. Tina, canal Vitória, abraço aqui. Não há ser troca. Tina, de onde você é, Tina? É canal Vitória, obrigado. Depois vou lá no seu cantinho. Paulo César tá falando. Recantinho, joinha. Marlene, boa noite, amiga. Coração azul. Obrigada, Marlene. Seja bem-vinda. Fran Ferraz, Tina, te abracei. Marlene, estou no banho. Marlene, eu nem tive, não deu tempo, eu já vim direto. E aqui, eu vim toda suada do reboleixo. Marlene, eu danço mesmo, gente. Eu coloco o fone, pego o telefone ó, e vou no reboleixo ao chão. Oi, Robson, delícia da Valda. Marlene Rodrigues, daqui a pouco eu volto. Tudo bem, minha amiga? Robson Nunes, quem for meu amigo... Pode me dar o prazer de um comentário na minha comunidade que abriu, tô até novinho lá. Eita, mas tá metido, hein, meu amigo? Mas tá, vou lá, meu amigo, vou lá deixar um recadinho lá pra você, com certeza, tá, meu amigo top? Robson e Marlene, Garcia Lourdes Oficial, canal Vitória, Gabriele, estou indo, te abraçar, meu amigo, você não trouxe café pra mim? Como assim? Você esqueceu, meu amigo? Fran, banana retorno. Eita. Ô, Fran, amanhã ela retorna. Ô, Tina, de onde você é? Cantinho. Para o sucesso, deixei cartinho. Caminho para o sucesso. Eita. Meu amigo, onde você viu? Você tá em outra live, amigo. Relaxa. Quem é o caminho para o sucesso? Não tem caminho para o sucesso aqui não, meu amigo. Você tá em outra live, amigo?
Bafocados, né? É, Robson, bora fazer amizade. Carlos Dário, boa noite. Ferraz, Fran Ferraz. Canal Vitória Gabriele, Tina, te abracei e deixei cartinha. Família, um pouco de tudo. Boa noite. Cheguei, joinha confirmada, amiga. Obrigada, família. Obrigada. M. Eventos, boa noite, Marlene. Família, te abracei. Fran Ferraz tá falando. É, Delícias da Valda, tô aqui, tá, amiga? Sim, Valda. Obrigada, minha amiga. Obrigada. É, Marlene, M. Eventos. É, Robson Nunes, bora fazer amizade, pessoal. Tina, Manana retorna a todos. Ela tá falando que Manana retorna a todos, gente. Manana deve ser amanhã. Meu amigo Garcia, por favor, jogue teu link. Gente, eu vou ter que ir lá no cantinho dele buscar o link, porque ele tá nas avenidas aí do YouTube. Gente, ele tá nas avenidas e não tá me ouvindo. É Fazendo Arte, Ara. Nossa, quantas lindas de bonitas. Eu sou linda de bonita mesmo, amiga. Eu sou linda de bonita, Fazendo Arte. É Ai, gente, meu nariz tá coçando. É, meu Deus, beleza, amigo? Não sei quem é o amigo. Zahef, boa noite. Mundo Daninha, M. Evento. Robson, Tina, chegue mais. Zahef, cheguei agora, galera. Zahef Assis. Robson Assis, bora fazer amizade. Zahef, bota subir, pessoal. A hora é agora. Família, um pouco de tudo. Obrigada, Fran Ferraz. Sou fiel. Me aguarde. 2 dias, vou lá, sim. Conhecer seu cantinho. Fazendo Arte, deixa cartinho que já retorno. É, Delisa Valdo, vou amanhã, amigo Cássias. Zahef, deixando meu positivo merecido com louvor. Obrigada. Meu celular descarregou. Peguei esse zero. Esperar dar uma carga. Tá bom, meu amigo. Tá bom, sem problemas. Tudo bem, eu entendo, né? Você tava usando pra live, né? Tudo bem. É, Zahef, bora que bora, a hora é agora. Robson, Francisca. Oi, Francisca. É, Fazendo Arte, quem me abraça aí, gente. Fazendo Arte, assim eu retorno. Mundo da Aninha já está moderada. É, taraná. Fazendo Arte, te abracei. Zahef falou. Fazendo Arte, eu tenho lista aberta. Zahef, família, te abracei. Boa noite, família de tudo um pouco. A Fran tá falando. É, família, o Paulo César, já sou sua amiga há tempo, meu abraço está firme, confira. Tino, te abracei, Zahef falou. Zahef, bota pra subir a hora é agora. Fazendo Arte, quero ver, kkk, você dança. Eita, lasqueira, Fazendo Arte. Por que você quer ver eu dançar Fazendo Arte? É... Na próxima live, né, na próxima live do M-Eventos ou... Fazendo Arte. É, na próxima live do M-Eventos, você aparece, minha amiga. Cola, aproveita e já cola nele. Que aí quando ele fizer a próxima live de música, você vai ter notificação. E aí a gente dança lá. A gente dança. Porque aí lá a gente dança forró, dança axé, dança rebolation, dança samba de roda aí, tudo que você pensar, minha amiga. Cola nele, o link dele tá aí, você cola nele que aí a gente se encontra lá na balada. É, bota pra subir, pessoal. Ela quer vir dançar, gente, eu vou dançar daqui a pouco. Quando eu fizer 1K, eu vou dançar, tá? Ou Fazendo Arte. Pipoca já joinha da live. Zahef, Manana retorno, graças. É, Zahef, Cleo, amiga top das galáxias, obrigada. É... Obrigada, viu, meu amigo? Muito obrigada mesmo. É, Fazendo Arte. Eita, que chique. Eu vou também. Vai sim, minha amiga. Família de tudo um pouco. Zahef, Assis, obrigada. Me aguarde. Sou fiel. Vou lá sim conhecer seu cantinho. Meu vídeo é 1 minuto e meio. A Fran tá falando, gente. Deixa eu ver. Zahef, quem quiser me abraçar, não dá troca. São 4 amigos que deixam o link do meu oficial. Fazendo Arte, vamos nos abraçar, com certeza. É, links seguidos cai a live, gente, cuidado com os links aí, por favor. É, Tina Garcia, já sou sua amiga há tempo. Se você não é, me abraça. A família tá falando com você, Tina. Zahef, bota pra subir, pessoal, a hora é agora. Lipe Garcia, café, coração, obrigada, Lipe. É, Fazenda, amiga, menos link, é, gente. Pegue leve nos links, não há necessidade de muitos links.
Quem quer abraçar você com um link é o suficiente, tá bom, gente? Não tem necessidade. Família de tudo, é o que eu falo sempre. Um link, a pessoa que quer abraçar não precisa nem de link, tá? Segue a dica, gente. É, pega essa dica que é pra vida toda. Se você ficar jogando link, a pessoa nem te vê. Canal Vitória Gabriele, família de tudo um pouco. Te abracei, deixei cartinha. Bota pra subir, pessoal. A hora é agora. Eita, live top, abençoada, amiga. Obrigada, Zaref. Fazendo arte, quem me abraçar, eu vou retornar. Foi meditando um pouco. Obrigada, Gabriela Vitória. Me aguarde, sou fiel. Vou lá sim conhecer seu cantinho. Tina Vale. Paulo, olá. Paraíso Orgânico e Afins. Boa noite, amiga. Boa noite, amiga. Amiga, você comeu uma melancia, amiga? Você comeu melancia? Conta pra nós. Belinda Silva, cactos e suculentas. Olá, querida. Tudo bem? Beijinho de Portugal. Obrigada, Belinda. Seja bem-vinda, minha amiga. É, Paraíso Orgânico, boa noite a todos. Boa noite a todos da live. Boa noite, minha amiga. Boa noite, Ferraz. Boa noite a todos. Ferraz tá aí. Canal Vitória, Gabriele, pessoal. Minha conta secundária, não gera troca. Francisca, boa noite, Paraíso. Ferraz, Paraíso, seja bem-vinda, amiga linda, abençoada. Paraíso, Ferraz, boa noite, amigo. Ferraz, Paraíso, você está bem, amiga? Paraíso está com o bonequinho. Boa noite a todos da live. Tina Vale, Ferraz, olá, Paraíso. É, Ricantinho tá falando, tá jogando beijinho, coração. Ferraz, eita live top. Eita live top, abençoada. Obrigada, Ferraz. É, Paraíso, Ferraz, tô joia, amigo. MEventos, fazendo arte, te abracei. Família de tudo um pouco. Belinda, boa noite. Tina Ferraz está falando boa noite para você. Paraíso Recantinho, Lipe Garcia, deixei cartinha. Deixa cartinha, vim pela Cléo. Lipe Garcia deixou o link. Não vou abraçar sem gerar troca. Gente, esse é o link oficial do meu amigo Garcia. Gente, abraça ele, deixa uma cartinha lá para ele. Eita, meu Deus, eu perdi tudo agora. Meu pai do céu. Desculpa, gente do céu. Onde? Aqui, achei. Esse link que o Lipe Garcia deixou é o link oficial do meu amigo Garcia. Gente, cole nele que vai ganhar abraços nas contas secundárias e as contas dele todas têm conteúdo, gente. Não são contas, na verdade, que não são contas secundárias, são contas mesmo. Vai dançar o quê, Cléo? O papai é chato. O papai é chato, chato, chato. Você é muito chato, papai. Vou dançar nada, não. Olha aí, já chega querendo que eu vou dançar. Não, vou dançar nada, não, papai. Belinda tá aí. Boa noite a todos. Boa noite, papai chato. É, eu falei, papai, que eu dancei na live do MEventos, que eu tô suada, porque não, eu já acabei a live, encerrei a live, encerrou a live, eu já fiquei aqui. E eu tava dançando, gente. Eu tava no rebolê, chão, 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 chão. Se alguém quiser me abraçar, pode, porque abracei vocês com os meus amigos. Meu amigo Ferraz tá falando. Papai é chato? Boa noite, meu amigo. Ferraz, tá falando. Eita, live top, abençoada. Edson, meu amigo Edson. Boa noite, meu amigo. Eita, meu amigo, obrigada pela sua presença. É, papai é chato, Ferraz, boa noite. Edson, deixei meu joinha, muito obrigada. É, Holografe, boa noite, Paraíso Orgânico e Afins. Francisca, olha aí, minha amiga, Holografe tá falando contigo. Francisca, boa noite, papai é chato. Deixei cartinha na sua comunidade, seu abraço caiu. Edson, seja bem-vindo. Olhei, Edson, meu amigo Ferraz falando contigo. É, boa noite, pessoal. Meu amigo Edson tá dando boa noite. Paraíso Orgânico. Holografe, boa noite, amigo. Tô de olho. Paraíso, eu comi. Eita, Deus. Minha amiga tá grávida, gente. Tá vindo bebê. Tá vindo um bebezinho. Tá vindo um bebezinho, Paraíso, gente, um paraizinho, para fazer companhia com o paraizinho do Wender. Holografe, boa noite, meu amigo.
Edson, meu amigo Edson, obrigado Ferraz. Lipe Garcia, Tina Vale, estou indo te abraçar. Família de tudo um pouco. Meu amigo, joga seu link de novo, meu amigo. Já subiu. Ô, produção, depois você fixa o Lipe Garcia. Ai, que Na sequência susto! Oi? aqui. Tá na sequência aí? Olha aí, a produção hoje tá na sequência, na sequência. Juntos seremos fortes, Ferraz está falando. Belinda, obrigada. Ferraz, gratidão sempre a Deus. E aos a vocês, amigos, obrigada, meu amigo Ferraz. Edson, vamos que vamos. Sim, meu amigo, vamos que vamos. Edson, eu tô esperando aquela música lá no seu cantinho. Paraíso, peguei meu carro e saí sem rumo, gente. Que é isso, Paraíso? Tá doida, minha amiga? Como assim? Olha aí, gente, o que que a Paraíso tá fazendo? Amiga, o que foi, amiga? Gente, Paraíso, Paraíso. É holográfico. Verdade, Cléo. Quem realmente abraçar não precisa inundar a live de link. O problema é que só querem ser abraçados. Não é? É, bota pra subir, pessoal. A hora é agora. MEventos, Chapin, coração partido. Eita, lasqueira. MEventos está em outra live, gente. Ele conversa lá e quando ele volta aqui, ele não sabe o que que tá acontecendo. Aí ele fica, né? Tá assim, meio zureta. Você tá azuretado, MEventos. Paraíso, boa noite. Belinda, quem me abraçar, eu retribuo. Holografe, olá, Ferraz, Ferraz, boa noite. Ferraz, Ferraz, boa noite. Bora que bora, a hora é agora. Não põe fogo na fogueira, não, holografe. Não taca fogo, não, meu amigo. O trem já tá pegando fogo. Holografe, cadê o Zero, Cléo Silva? O Zero tá cuidando da obra da academia dele. Vou até beber uma água aqui depois dessa, holografe. Você me põe no fogo, holografe. Gente, isso é água de limão. Tá um pouco azeda. MEventos, boa noite. Olha aí, Paraíso. O que que. Está indo embora? Você fez a verdade, produziu. Paraíso, MEventos, boa noite. Holografe, boa noite. MEventos, boa noite, holografe. MEventos tá dando boa noite pra você, holografe. Eita. Tina, MEventos, graças, Manana retorna. Ela, Manana retorna. Amanhã ela retorna, MEventos. Ferraz, obrigada pela atenção de todos, vocês amigos. Vou indo, ô Ferraz. Tá cedo, meu amigo, mas muito. Eita! Muito obrigada mesmo. Todo dia alguém apaga a luz aqui, gente. Muito obrigada mesmo, tá, Ferraz? Francisca, tem gente na moita. Como assim tem gente na moita? Taca fogo, Fran. Taca fogo não, gente. Não taca fogo, não vamos produzir queimadas. Tá com uns bichos lá, uns escorpiões, umas abelhas, uns bichos peçonhentos. Deus abençoe vocês grandiosamente. A você também, tá, meu amigo? Que Deus te abençoe grandiosamente a você e a sua família, Ferraz. O Paraíso tá aí com, a Paraíso tá com bonequinho. Ferraz, ótima live a todos. Obrigada, meu amigo. Recantinho Holográfico, boa noite. Robson, oi, Paraíso. Tenho comunidade. Vou ver quem é meu amigo de verdade. Kkkk. Olha isso, Paraíso. Você sentiu? Você sentiu, Paraíso? Que ele agora ele tem uma comunidade e que ele vai ver quem que é amigo de verdade que passa lá e deixa um recadinho para ele. Graças, amiga, Tina Vale tá falando. Holografe, boa noite, Recantinho, Robson. Oi, pai. Oi, pai. Garcia, Tina Vale, te abracei e deixei cartinha no seu último trabalhinho. Ai, Paraíso. Boa noite, Robson. Meu amigo falou com você, Tina. Meu amigo Garcia falou com você. Cléo, tem papel higiênico lá? Ah, bom, então não vai precisar usar folha de bananeira, não, né, meu amigo Robson? Lipe Garcia, Ferraz, Ferraz, abraço a caminho. Tina Vale, ok. Lipe, ok. Amanhã ela retorna. O papai é chato. Francisca Maria, aqui o abraço está firme. Robson, produção, faz favor de ir na minha comunidade. Ô, produção, faz favor de ir na minha comunidade.
Ô, produção, faz favor de ir na comunidade do meu amigo Robson. Lipe Garcia, Tina, vale? Olha o link dele aí, pode ir que não gera troca. Tina, pode ir, não gera troca. Robson Mori. O pai, tem como liberar minha mesada uns dias antes? Ô, papai chato, tá falando contigo. Belinda Silva Cartes, abraça, meus queridos amigos. Eu vou depois. É, família um pouco de tudo. Lipe Garcia, já sou seu amigo há tempo. É, Francisco, obrigada, papai é chato. Você escapou, né? Porque caiu muito. Cléo, tá tomando pinga? Não, meu amigo. Não é. É água com limão. É água com limão. É... Francisca, olá, Tina Vale tá falando. Ô, Robson, mas assim que acabar tudo isso, meu amigo, vamos marcar da gente tomar uma com limão. É, Francisca, um pouco de tudo. Francisca Maria, te abracei há dias. Se não é minha amiga, me abraça. Família tá falando. Eventos, Belinda Silva, cactos e suculentas, abraçar. Paraíso tem com os florzinhos. Holográfico, eventos, joinha. É, Tina, paraíso, olá, Robson. Chegue mais, sinta-se em casa, galera. Ô, mãe, a senhora consegue fixar aí? Consigo fixar, mas eu não sei qual é a sequência que a produção... É, holografe, está faltando a luz, não pagou este mês. Meu filho, com a situação que nós estamos, vamos ter que usar a luz, luz de vela. Belinda, obrigada, eventos, te vale, holografo, ela falou holografo. É porque lá fica difícil de saber qual auditório quer que eu fixe alguém. Então, olá. O pai falou que é a partir da produção, falou que é a partir daqui, ó. Qual que é esse aí? Canal... É... Eu não sei, leia, não entendo a letra. Acho que é canal Vitória... É, tá difícil mesmo. Canal Vitória Gabriel. Fazendo arte, Marta. É. É isso aí. É isso aí. É, Belinda, Tina Vale, Belinda, olá. Lipe Garcia, família de tudo um pouco. Eu também. Olha a cartinha. É, Belinda, Robson, já te abracei. É, Paraíso, amigo de verdade, tá extinto. Tá verdade, verdade, né, minha amiga? Cléo, tô quietinha aqui, tá? Nessa crochê, tá quietinha lá, gente. É, Lipe Garcia, tá preocupada de eu te desafiar, né, Nessa? Lipe Garcia, Ferraz, está abraçada, deixou uma cartinha no seu último trabalhinho. Tina Vale, Mundo da Nina, olá. Robson, Belinda, bora? Obrigada pelo carinho. Cantinho da G, bota pra subir. Lipe Garcia, Robson Nunes, Amorim, abraço a caminho. Francisca, quem me abraça, eu abraço no sábado. Quem é meu amigo sabe que sou fiel. Não abraço quem deixa spam. Pode deixar 30 cartinhas de spam, eu não abraço. Uhum. É, cactos, Belinda, cactos e suculentas, já abracei o mundo da Aninha. Robson, opa, Lipe. Já vou trazer um soldado firmes. Eita, lasqueira. Robson, vamos sim, Cléo. Opa, vamos que vamos, meu amigo. O negócio é assim, que nós toma mesmo. Uma água de coco, um suco de acerola, uma água com limão. Nós toma tudo. Ed Oficial, te abracei lá e deixei cartinho. Vitória, o canal da Vitória tá falando. O Ed tá aí ainda, Ed. É, olá, Tina. Abracei, Belinda tá falando. Tina. Ed, olá. É, Robson, eu, a Thaís da produção, juntos e misturados. Sim, eu e o Carlos da produção. É, joinha na live. É, Mundo da Aninha, mais tarde vou lá fazer uma visitinha para tomar aquele cafezinho. É, gente, olha aí, Mundo da Aninha, pra quem me abraçou. É, deixa a cartinha que já vou. O Ed tá aí, gente. Ed, meu amigo, obrigada. É, papai é chato, falta 18 para 500. Vamos bater meus 500 hoje. Marisa Carolina Crochê, boa noite, Marisa. Marisa Carolina Crochê, boa noite, minha amiga. Christian, meu amigo Christian tá na área. Christian, oi, oi, Christian. Gente, vai deixando os links. É, Tina, Belinda, graças. É, Robson, aqui, dei like.
fui comprar cevada e trai para pesca. Uma semana inteira. Ah, que deu lockdown. Aqui também. Homem, você vai pescar onde, meu amigo? Lá na sua própria caixa de peixe? Ele foi comprar cevada, gente. Olha isso, não pode faltar, né, Robson? E as traia para pesca. As traia. É, Marcelão Variedades. Eu aqui. Obrigada, Marcelão. É, 300. Deixa a cartinha que eu retorno. Meu amigo Christian tá aí, gente. Que eu não... É, tá aí, deixa eu ver. Christian tá falando que tá precisando de 300. Hashtag 300. Deixa a cartinha que eu retorno. Robson, Christian, chegue mais. Sinta-se em casa, com certeza. É, meu amigo Lipe Garcia tá falando. Família de tudo um pouco, você abre a cartinha que deixei pra você. Daqui 20 minutos, sou fiel, você vai ter uma surpresa. Fala Ferraz, Robson tá falando. O que é spam? Holografe. Se pronuncia aí, meu amigo. A minha amiga Marisa está perguntando o que é spam. Robson Nunes Amorim, oi Marisa. Marisa, o que é spam? Holografe vai explicar. Holografe, você está aí? Robson, olá, Paraíso, responda. Paraíso também, tá? Holografe está explicando. Tá ajudando a Paraíso no negócio lá dos spam, né, minha amiga? Que tá deixando cartinha para você descobrir se tem spam ou não. É... É, Mundo Daninha, água com limão me dá gastrite, de tanto que eu tomei, e nenhum. Aí não tomo mais. Não, amiga, eu não tenho problema, não. Não, muito pelo contrário. Se eu tiver com problema assim de azia, eu tomar água com limão melhora. É, Marisa, boa noite, Robson. Ed Oficial Vitória, já vou. Família de tudo um pouco, tirei print, amanhã eu confirmo as horas. Noite, Carolina. Robson tá falando, minha amiga Paraíso. Robson Nunes. O rio passa perto aqui. Eita, que delícia, hein, Robson? Nossa, gente, que delícia. Como eu queria. Eu tenho um rio que passa perto aqui, mas o rio não rola isso aí de pescar. Vamos que vamos. Flor da Paz, boa noite, amiga. Boa noite, Flor da Paz. Seja bem-vinda. Robson Paraíso, topzeira, me abraça. Enzo Luca Baby, boa noite. Boa noite, Enzo. É, canal Vitória Gabriele, beleza? Eu não gero a troca, conta secundária. Flor da Paz, boa noite a todos da live. Felipe Garcia, Cantinho da Gi, você ganhou mais um abraço, obrigado por sua amizade. Holográfico, quero 4 amigos que sejam realmente amigos, que assista, comente e seja conta oficial. Soldadinhos, cai tudo. Apelidozinho, não vai me dar moderação, apelidozinho, te vi agora, apelidozinho, minha produção me abandonou, apelidozinho, desculpa. Paraíso Orgânico, Robson, abraçado, amigo, é, bora que bora, Robson, Flor da Paz, me ajuda, vou fazer uma serenata, tá faltando a gaita pra flor. Tá faltando a grana, né? É, apelido, olá, Vitória Gabriele, este link é de quem? Vitória Gabriele, você tá jogando o link de quem, minha amiga? Tem comunidade, pessoal, bora lá. Eita, meu amigo tem comunidade, lá, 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 lá. Vamos deixar recadinho pra ele, gente. Cantinho da G, Lipe Garcia, obrigada, amigo. É, o limão é alcalino, é ótimo para a saúde, sim, né, minha amiga? É a minha amiga lá que ia gostar dessa água com limão. Eu fiz água com limão especialmente para ela, mas ela não vem. Christian tá precisando de 300. Cantinho da G, bora que bora. Aline Missionária, olá, paz do Senhor. Olá, Aline, seja bem-vinda. É. Paraíso tá falando, eu também tenho um rio top, demais da conta, o Tietê. É, amiga, quando eu for aí, nós vamos lá no Rio. É, caminho para o sucesso, canal Vitória, Gabriele, caminho para o sucesso. Enzo Luca, boa noite a todos. Cantinho da G, bota pra subir, deixa eu ver quem que é o próximo aqui. Canal Vitória, Gabriele, é canal Vitória, não, quem tá lá? Ferraz tá lá. Eita, lasqueira. Eu não entendo. Ô, letrinha. O que é aquilo que ele escreveu? Fran Ferraz, Mundo da Aninha.
Não tô entendendo nada, gente. Eu também tenho um rio, deixa eu ver. É, Enzo, boa noite. Cantinagem de bota pra subir. Tina Vale, Aline, olá. Cantinagem de joinha na live. Tina Enzo, olá. Cantinho, olá. Vitória, este link é do caminho para o sucesso, com a Vitória Gabriele, Enzo, Luca, apelidozinho, Cléo, me dá moderação, já te dei, meu amigo. Paraíso Orgânico, já fui na sua comunidade, Robson. É, Tina, boa noite, Paraíso, já fiz, ela morreu, tadinho. Apelidozinho tá aí, obrigado, Paraíso, Enzo, Lipe Garcia. Paraíso Orgânico e Afins, você ganhou mais um abraço, obrigado por sua amizade. Nós vai sim e sair verde igual a Fiona. Ai, Robson, Tietê vai pegar só da capital. Bora que bora. Aline Missionária copiar. Paraíso jogando. Lipe, obrigada. Lipe, cadê? Gente, a lista ali da agora é... Não sei, gente, eu não consegui entender. Acho que é canal Vitória, acho que é o canal Vitória Gabriele. Eu acho que é essa lista lá, gente. É, Aline, Cantinho da G, boa noite. Belinda, já abracei a Paraíso. Francisca, lá em Ribeira, explica melhor sobre a água com limão. Eu tomo. Ele é top, né? Robson, é sério, Paraíso, você viu, tem uma foto, o tempo que tinha cabelo, kkk. Você viu? Tem uma foto, o tempo em que eu tinha cabelo. É, seus cabelos foram embora, né? Ô, Robson, você usa muito boné. Eu acho que é o boné, meu amigo. Meu irmão também tá perdendo os cabelos e ele usa muito boné. Mundo Daninha, holográfico, te abracei. Francisca Ferraz, já sou sua amiga. Eu acho... Meu amigo Garcia, manda o link de novo, meu amigo. Ficou lá pra cima. Cléo, coração. Garcia Lodes agradece. Família de tudo um pouco já está abraçada, deixando cartinha. Cantinho da G, Marlene. Flor. Marlene, Ana Paula, você tá... Ana Paula, você tá na live. Eita. Eu tô na live da Ana Paula? Belinda Silva Cactus, já abracei a Aline. Aline Missionária. Olá, Robson, G... Marlene Rodrigues, Paraíso, minha linda, Cantinho da G, Paraíso e Marlene, Cantinho da G tá dando oi pra vocês. Já sou amiga do Cantinho, do caminho para o sucesso, confirma nossa amizade. Aline Missionária, Belinda, obrigada. Deus abençoe. É apelidozinho, canal Vitória, Gabriele, abraço. Aline é top, galera, cola lá. Belinda tá aí, Marlene tá falando com a Francisca. Gente, ele deixou uma lista aqui, mas não, quem traduz, gente? Parece que é russo. Deixa eu ver. Cléo, você viu o vídeo da Ana Paula? Ainda não, Marlene. Ela desafiou, não, fala que ela não me desafiou, pelo amor de Deus, eu não vi, eu vi que ela gravou, mas eu não vi ainda. Você viu, Marlene? Obrigada, amigo Robson, Francisca Maria, Marlene, pra você, um morango, olha aí, Marlene. Deixa eu ver, gente, eu preciso, todo mundo já foi na Vitória, na Vitória Gabriele, agora, gente, eu não tô conseguindo pegar o link não, deixa eu ver, quem que é o próximo aqui, Fazendo arte com Marta é o próximo aqui da lista deles, da produção, gente. Fazendo arte com Marta, você tá aí, manda um coração azul pra mim, manda seu link também, fazendo arte com Marta. Robson, a produção já foi na minha comunidade, Eita lasqueira. Francisca, minha querida, obrigada. Marlene, boa noite a todos. Holográfico Mundo Daninha. O Enzo Luca tá aí, gente. Eu preciso do link da... Fazendo arte com Marta. Márcio Vida no Campo.
Boa noite, minha amiga Cléo. Acabei de chegar do trabalho e já corri para cá. Eita, meu amigo. Obrigada, muito obrigada, tá bom? Seja bem-vindo. Recanto tá aí. Francisca, Cléo, fala do meu sorteio. Uma essencial Natura, sim. Gente, quem colar na minha amiga Francisca Maria, revendedora, ela, quando ela fizer 1K, gente, ela vai sortear uma cesta de chocolate, né, Francisca? E vai sortear uma colônia, um perfume, o essencial da Natura. Se for menino, vai ser o masculino, e se for menino, vai ser o feminino. Então, cole na minha amiga, seja amigo dela, seja amiguinho dela, porque tá, vai rolar um sorteio aí, gente, ó. E é top, top, top esse perfume. Marlene Recanto, coração. Márcio, vida no campo, obrigada. Ô, Márcio, então foi por isso que você não foi, né, meu amigo? É, por isso que você não foi, porque eu te mandei um link lá do outro forró pra gente dançar, Márcio. Mas aí você não foi, você não apareceu, eu acho que é porque você tava trabalhando, né, meu amigo? Mas teve um forró no uma live do M Eventos e do Serginho Costa, meu amigo, de pagode. Lá a gente dança de tudo, mas tava top. Eu compartilhei com você, meu amigo. Mas isso não apareceu. Aí eu fiquei dançando sozinha. Até que o produção resolveu dançar também. É massa vida no campo, obrigado. Aline, arroba o caminho para o sucesso, te abracei. Gente, cadê a Fazendo Arte com Marta? Não mandou o link. Então, agora eu vou seguir a ordem. Agora, a próxima aqui é o M Eventos. M Eventos, cadê você? Abraço próximo, Café Coração, obrigada. M Eventos, cadê seu link? É Robson Nunes, Recantinho, tenho apreço muito grande por ti. Me abraça, que já sou teu amigo há um tempinho. Recanto, Aline Missionária, Canal Vitória, olha o Robson, tá falando com você. Francisca, já sou amiga do caminho para o sucesso, no link do topo. Cantinho da de Márcio, sim, minha amiga, eu não vi, que pena, meu amigo, mas vai rolar um próximo, né, vai rolar um próximo forró aí pra gente ir, sem problema, meu amigo. Gente, a galera foi embora, meu Eventos não tá aí, família de tudo um pouco tá aí, família de tudo um pouco, gente, eu tô seguindo a ordem dele aqui, tá? Família de tudo um pouco, vocês estão aí? Canal Vitória, obrigada, vou lá, Robson. Oi, Edino, olha aí, meu evento. Você agora, meu evento, joga seu link aí. É, Cantinho da G, bota pra subir. Cantinho da G tá aí, gente. Enedino, boa noite, Enedino. A produção foi embora, me abandonou, vou substituir. Deixou uma lista aqui, gente. Depois vai ser. Fran já foi embora. Francisca. Ele deixou uma lista aqui, Francisca. Tá tudo na ordem. Ele deixou tudo aqui na ordem, gente, pra poder colocar a produção. Cantinho da Gibora, que bora. Aline Missionária, amigo Robson, vou rodar sua play hoje, amigo. Marlene, estou aqui. Enedino, boa noite, Robson. Canal Vitória, Gabriela. Aline, te abracei. Coloca aí, amiga. Vou colocar, minha amiga. O segundo prêmio vai ser uma cesta de chocolate, gente. Uma cesta de chocolate. Meu amigo Márcio também joga o link, meu amigo, joga o link. Galera, pode, não precisa, gente, não precisa ser fixado não, gente. Vocês podem jogar o link e se abraçar aqui também, tá? Márcio, joga seu link. Família de tudo um pouco, que família linda. Márcio Vida no Campo tá falando. Aline, M Eventos é fiel, abracem. Jô, meu lar, doce lá. Boa noite, amiga, boa noite, Jô. Nedina, meu evento, te abraça aí. Marlene tá com o link dela. Gente, não precisa abraçar só quem tá lá no topo. Vamos abraçar também, gente. Eu acabo esquecendo de trocar e aí a produção foi embora e me abandonou. Apelidozinho, me abrace. Hoje que retorno no sábado. Apelidozinho, joga o seu link aí, apelidozinho. Márcio, joga o seu link, Márcio. Gente, cole no Márcio, gente. Márcio, você...
o seu vídeo hoje, né? Eu vi lá, meu amigo, eu ainda não assisti seu vídeo, mas eu vi que você colocou um vídeo hoje. Hélio, boa noite, minha amiga. Vim deixar meu joinha. Obrigada, Hélio. Muito obrigada, meu amigo. Seja bem-vindo, Hélio. Fique à vontade para você jogar seu link, para você abraçar, tá bom? Gente, a Vitória Gabriele tá com o link. A Francisca, cole na Fran, gente. Cole na Fran, que a Fran tá quase lá. Boa noite, Hélio. Marlene tá falando. Boa noite, Hélio. A Fran tá quase batendo os 500. O Fran vai ser... O sorteio vai ser com 1.000 ou vai ser com 500, Fran? Gente, cadê o menino? Foi embora. Enzo Luque, gente, abraça o Enzo também. O Enzo é um bebezinho, gente, abrace ele. Boa noite, gente, me abraça, gente. Pedi todos da última live. Minha amiga, esse é o problema. Enedino Rodrigues, eu te abracei, meu Ventos, ali, meu Ventos. Hélio, olá, Marlene. Marlene, boa noite, Vitória. Jô, abraço vocês no dia seguinte. Vitória, Cléo, gratidão, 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 gratidão. Ô, canal Vitória, obrigada, minha amiga. Eu que agradeço a sua presença. Seja bem-vinda, vem várias vezes, quantas vezes você quiser, tá? O canal Vitória Gabriele. Cantinho da Gi, bora que bora, me vendo amanhã, eu retorno em todos os amigos. Olha aí, meu amigo tá falando, gente. Aline Missionária, arroba Vitória Gabriele, amanhã você confirma, senão vai cair, amore. Gente, YouTube da antiga. Meu amigo, joga teu link, meu amigo. Você vem, traz o café pra mim, mas joga teu link. Gente, ele some assim, é porque ele tá indo abraçar, tá gente. Uai, filha. Muito, tipo... Aí não tá, não? Não. Enedino, vamos que vamos. Canal Vitória, deixei cartinha lá. Deixem cartinha lá, gente, deixa cartinha. Cantinho de bora que bora. Hélio tá falando, canal Vitória, fui lá. Jô tá aí, Enzo, abraço o Enzo, Samile Fernandes, boa noite, Samile. Seja bem-vinda, primeira vez aqui na live, né? Marlene Rodrigues, cadê a Paraíso? Amiga, a Paraíso falou que ia pegar o carro e ia sair sem rumo. Tô preocupada com ela, gente. Eu já até acelerei aqui, porque eu tô preocupada com o Paraíso. Canal Vitória, meu não gera troca, porque sou secundária. Vocês estão ali no... Então, obrigada, Gabriele. Deus abençoe. Canal Vitória, conta secundária, não cai. Aline, bora que bora. Eventos, família de tudo um pouco, tá aí. Não, família de tudo um pouco, não tá. Fran já foi. Mundo da Aninha tá aí, gente. Mundo da Aninha, joga um coração pra mim. A Aline tá falando que quer chocolate. Eu convidei a Samília, o Enzo e o Lucas. Ô, Enzo, obrigada, meu príncipe. Obrigada. Eu sei que é a mamãe dele, né, gente? Mas a gente pensa que tá falando com o Enzo. Ô, pedacinho de gente, obrigada. Olha aí, o Enzo convidou a Samília, gente. Aline já quer o chocolate, Fran, Camille, canal Vitória Gabriele, Marlene, nossa, por que será? Não entendi, Marlene, ela falou que na live aí não dá pra entrar em detalhes, né? Marlene, meu moranguinho, holográfico, mais 4 amigos que sejam realmente amigos, que assista, comente e seja o conto oficial, saudadinho cai tudo. Meu amigo holográfico tá falando. Aline Missionária tá aí, gente, agora a família de tudo pouco, não apareceu, Fran Ferraz não tá aí pra pegar o link. Mundo da Aninha. a mamãe do Sequeira Criativa. Sim, mamãe. Mundo da Aninha, você tá aí? Não, Mundo da Aninha. Mundo da Aninha, manda um coração pra mim, gente. Mundo da Aninha não tá. O próximo é o Lipe, gente. Lipe Garcia, cadê você? Olha aí, a Paraíso tá aí. Onde você tava, minha amiga? Onde você estava? Fran, joga teu link.
Paraíso tá aí. KKK. É mamãe do ser, é mamãe, Cerqueira B, Cerqueira Criativa. Pelidozinho, Marlene Rodrigues, café saiu quentinho. Meu amigo Márcio tá jogando o link. Gente, cole no meu amigo Márcio, gente. Cole nele. Os vídeos dele são top. Tenho certeza que vocês vão gostar. Enedino, é, vamos lá, amigos. Paraíso Orgânico, eu tô aqui. Francisca, vão tocar fogo na moita. Eita, minha amiga, taca fogo na moita não, minha amiga. Taca fogo não, vai dar queimada, minha amiga. Vai gerar queimada e vai dar problema. É, Cantinho, Paraíso. O Paraíso tá com um bebezinho, gente. Não pode fazer extravagâncias. Ela dançou muito hoje. É... Não, Francisca. Tô lá, Robson, tô falando. Paraíso, eu tô aqui, Marlene. Marlene, eu tava dirigindo, gente. Misericórdia. Olha aí, tá vendo? Onde você foi, amiga? Você foi comprar blusinha? Fala pra mim. Eu tava dirigindo. Samile tá aí, gente. Samile é nova aqui, gente. Cole nela. Deixa eu ver quantos amiguinhos que a Samile tem. Samile tem 104. Samile, olha... Eu não sou sua amiguinha, você vai me abraçar agora, Samile, que eu vou te abraçar depois da live, tá bom? Mas você me abraça, viu, minha amiga? É, YouTube da antiga, Cantinho, da Gi. Eu sou um soldadinho, mas minha conta é ativa. Já sou seu amigo, vou deixar uma carta pra você. Verá que não cai. Só cai se você não assistir... trabalhinho e não ser ativo. É, Robson, Paraíso, mora onde? Onde você mora, Paraíso? Pessoal, vamos chegar nos 500. Chegar nos 500 vai ter chocolate. Chocolate. A Paraíso tá gestante, gente. Bora que bora. Cantinho da Gi também tá gestante? Eita, lasqueira. Paraíso. Robson, na minha casa. Eita, lasqueira. Tô precisando de alfaces. Eita, lasqueira. É, direta e reta, você viu? Ela mora na casa dela. Quando eu era pequena, uma vez perguntou, você é filha de quem? Eu falei, da minha mãe e do meu pai. Não é não, gente? É... Gente, eu fixei quem? A Francisca. Gente, vamos abraçar a Francisca. Amigo, cadê o seu link? Enzo, me abraça, a Francisca tá falando... É, Paraíso, tá dando risada. Vai ter chocolate, gente. Abraço, vamos chegar nos 500, que vai ter chocolate. Eu tô fazendo a propaganda, mas eu nem sei se é isso mesmo. Quando nos 500 você vai sortear o chocolate, no 1000 vai ser eita. Nos 500, no 1000 vai ser a colônia, né? Robson mora em São Paulo. Jô, meu lar, doces lá. Gente... Quero chegar no 500, me abraça, que vou em você sem falta, com 2 dias. Mas assista, senão vai tudo. Matilde Mel, boa noite, Cléo, boa noite, lindeza. Parece que tá dando risada. É, Robson, brincando, hein? Ela tá brincando, Robson. Meu amigo, gente, ele não joga o link, gente. Robson, tô brincando. Matilde, boa noite, Paraíso. A Tio de Mel tá falando, eu vou ter que ir lá no cantinho dele buscar o link dele. Gente, como é que pode? Ele fica nas avenidas aí e... Paraíso tá falando que mora em Bauru... Gente, deixa eu ver se é mesmo. Gente, meu amigo tá com 477, gente. Vamos abraçar ele, vamos com 500. Ele tá abraçando todo mundo, por isso que ele tá sumido, gente. No primeiro... No K, primeiro prêmio a colônia. Segundo prêmio, a cesta de chocolate. Ah, gente, com 500 não vai ter. Matilde linda. Mora em Bauru, São Paulo. Apelidozinho, Francisca, revendedora de Catálogo. Saiu um café. Eita, manda um café pra gente. Matilde, boa noite, Paraíso. Gente, cole aí no link que eu coloquei aí, gente.
do meu amigo Garcia. Eu nem sei, acho que é esse link mesmo. Robson, Bauru, entrada, dava fazendo uns serviços em Bauru esses dias. Olha aí, ó, o Robson, Barueri. Ele estava em Barueri. Falta 16 para 500. Olha aí, cole na Fran, gente. Cole na Fran. Falta 16 para 500. Olha, vamos fazer a Fran chegar no 1.000 para a gente ganhar chocolate. João Meulá tá aí. Deixa eu ver agora. Era o Lipe Garcia, agora eu perdi. Quem que vai ser? Eu vou pôr o Enzo. Gente, acaba que a gente já abraçou todo mundo, né? Olha assim, aqui. Não vai. Gente, cole lá no Enzo. Ah, depois eu vou fixar você, Márcio. Deixa eu ver se vai dar tempo. Deixa eu ver. Cole lá no Enzo. Márcio, você já é abraçado com o Enzo, meu amigo? Abraça lá. Subiu um abraço, Robson. Vou trazer reforço, gente. Oba! Isso é sempre bom. Richard, meu amigo. Ô, Richard, é esse mesmo que é pra jogar? Vê aí, confirma pra mim. Eu tô jogando esse seu link aí, Richard. Richard, bora, me abraça. Robson vai trazer reforço. Meu amigo Márcio tá na área. Cole nele também, gente. Deixa eu ver. Eu tô meio perdida. Robson, Richard tá aí. Holográfico tá de ouro. Thaís Fernandes. Thaís Fernandes, boa noite, povo abençoado. Boa noite, Thaís. O Enzo tá aí. Enzo, seu link tá fixado já. O Enzo tá aí. Thaís, seja bem-vinda. Primeira vez aqui na nossa live, Thaís. Você soldadinho de alguém, Thaís? Calango e suas aventuras. Boa noite. Eita. Hoje não vou deixar link. Estou visitando os amigos. Boa noite, amiga. Ah, eu já deixei, o Richard. Esse aí, eu já coloquei seu link aí, meu amigo. Calango e suas aventuras. Boa noite, pessoal. Boa noite, moça. Boa noite, Calango. Boa noite, moço. Robson Nunes Amorim, galerinha, bora abraçar a Cléo também, 900 já, galerinha. Abrace eu, gente, abrace eu. Sequeira Criativa, boa noite, Cléo, boa noite, MVideos está aí na área, mais um, obrigado, MVideos. Richard, Robson Nunes Amorim, abraço a caminho. Aline Missionária, preciso de dois abraços, Thaís, eu acompanho todas as lives com meu esposo Nossa, desculpa, Thaís, desculpa, perdoe, minha amiga, eu não liguei o nome à pessoa, ele falou que ia buscar reforço, aí você apareceu, Thaís, eu não liguei, Thaís, muito obrigada, viu, seja muito bem-vinda à nossa live, olha aí, vou pra moita, a mulher chegou. Fica de olho, viu, Thaís? Porque esse aí, ó, vai gostar de ficar na moita. Eu nunca vi. Paraíso, Cléo, o Serginho lembrou de mim. Não lembrou de mim do Marcelo. Eu vou cantar pra ele, coitado. Ai, amiga, o Serginho não cantou. O Serginho nem tá aqui pra poder se defender. E nós pegar ele e dar uma surra nele também, né? Como assim, minha amiga? Ele não cantou nenhuma música pra você. Bloqueia ele, amiga. Bloqueia ele. Bloqueia ele, minha amiga. Eu te dou maior apoio pra bloquear o Serginho. Olha isso. Que Serginho é terrível. Mas você vai cantar pro Marcelo, amiga. Amiga, você tem um coração muito bom. Muito bom, minha amiga. Fiquei emocionada agora, amiga. Thaís Fernandes, a senhora Robson, com essa pandemia não podemos abraçar, mas vamos abraçar de coração, com certeza, Thaís, com certeza, vamos abraçar de coração. Boa noite, canal meu vídeo, boa noite a todos, Paraíso, já tá bloqueado, eita, Serginho, Thaís tá de olho, bora fazer amizade, pessoal, o Robson, se comporte, viu, que a dona Thaís tá de olho, não sei.
É, Enedino, fui lá no Enzo. Obrigada, amor à primeira vista. Boa noite, amiga Cléo. Boa noite, amor à primeira vista. Seja bem-vinda. Ou seja bem-vindo, né? O amor. É, Aline, vamos que vamos. Paraíso vai tomar banho, Sequeira, tá aí. Aline, tá aí. Apelidozinho, Enzo, já sou seu amigo. Amor à primeira vista, mais um joinha. Obrigada, amor. Paraíso tá triste. Não fique triste, minha amiga. É, eu vou bloquear Serginho também. Gente, sou a mamãe do Enzo Luca. Devolvo os abraços amanhã. A Cerqueira Criativa tá falando, gente. É, o Robson, oi, Cerqueira. Paraíso, coitado do Araújo. É, mas confio na minha esposa, tá? Thaís está falando, olha aí, que ela tá de olho, mas ela confia nele. É, sou menina, amiga. Ah, sim, o amor é uma menina. É, Paraíso, eu te abracei. Enzo, o Enedino tá falando. É, Paraíso Orgânico, meu coração é muito bom para bloquear. É, minha amiga. É. Mas, ô, meu evento, se defende aí, ué, você não. Como assim? É, oi aqui, Samile. Tá aí, gente. Deixa eu ver. Eu coloquei quem. Ei, cadê o Márcio? Márcio, joga seu link, Márcio. Márcio, eu sei que você está me ouvindo. Deixa eu ver. Quem tá na próxima ali é o Márcio. Ai, meu Deus. É, deixa eu ver. Oi aqui. Holográfico, Paraíso Orgânico e Afins. Tá aí, gente. Márcio, cadê você, Márcio? É. Enedino, vamos lá, amigos. Cadê o seu link, Márcio? Volta aí, meu amigo. Márcio foi embora, gente. Como assim, gente? Tá na moita. Ô, gente, joga bicho na moita aí. Joga bicho na moita. Pelidozinho, Enzo tá aí. Robson, se eu fosse vocês, pede abraço pra Thaís. Tem coração mole. Cléo, live abençoada. Obrigada, Thaís. Gente, olha aí, pede abraço pra Thaís, que ela tem um coração mole, ela abraça todo mundo. O Robson tá falando. É, Thaís Fernandes, Cléo, live abençoada. Obrigada, Thaís. Olha aí, o meu amigo Márcio tá na área, eu vou fixar você. Gente, quem não é amigo do Márcio, cole no Márcio. Eita, não era pra ir lá. É, cole no Márcio que o cantinho dele é show, gente. Eu amei. Ele faz umas coisas com as plantas lá que eu fiquei, ó, impressionada. Márcio, parabéns novamente, tá, meu amigo? Seu trabalho é lindo. É, quem não é amiguinho do Márcio, gente, cole no Márcio. Márcio tá precisando de amiguinhos. Robson Nunes, oi, Samile, me abraça. Canal Vitória, Enzo, te abracei. Robson Nunes, amorim, Márcio, chega mais. Paraíso, KKK Holograf, Android doidão, café coração, obrigado, Android. Paraíso Orgânico e Afins, amiga, vai ficar falando sozinha, tá? Como assim? Olha isso, gente. Não, minha amiga, como diz o MV, leva o telefone pro banheiro. Leva o telefone pro banheiro. Vai me deixar falando sozinha, amiga? Como assim, gente? Olha isso. Amiga, não me deixe falando sozinha. Gente, quem não abraçou meu amigo Garcia, abrace. Deixa eu ver. Primeiramente, boa noite a todos. O Android doidão tá falando aí, gente. Boa noite, meu amigo Android. Para isso, vai pro banho. Vamos que vamos. Enedino tá aí. Meu amigo Enedino tá falando. Vamos que vamos. Enedino, joga teu link pra galera te abraçar, meu amigo. É, tô aqui sim, amiga. Obrigada, meu amigo Márcio. Eita, que caiu aqui, gente. A Paraíso me deixou falando sozinha e vai tomar banho. Amiga, leva eu lá pra eu ficar falando com você lá enquanto você toma banho, amiga. Meu amigo João Paulo, boa noite para todos. Boa noite, meu amigo João Paulo. Seja bem-vindo. Eu ajudo meu esposo Robson. Ele me pede opinião, aí ajudo. Ele abraça a todos. Ajudei ele a abraçar a todos. Ô, Thaís, é tão bom. Nossa, às vezes preciso de ajuda mesmo, porque às vezes é muita gente pra abraçar. É muita gente. É, bora fazer amizade. Boa noite, Thaís tá falando boa noite. João, minha internet ou de Cléo que está rodando. Olha, olha, João. Você tá na moita, João? É, a minha deu uma travadinha aqui, é verdade, João. A minha deu uma travadinha aqui, mas eu acho que já voltou. Robson, João, chegue mais. Gente, a galera tá jogando link. Vamos abraçar todo mundo aí, porque a gente abraça, deixa a cartinha direitinho
para não cair. É, oi, Robson, cole nesse link que eu tô jogando aí também, gente. Meu amigo falou que não era, que não ia, não tava jogando, mas eu tô jogando para ele. É, canal Vitória, Márcio, te abracei lá e deixei cartinha. Obrigada, Vitória, Android. Uma dica para todos os amigos. Você está com visualização baixa? Visite seus amigos, vocês vão ver a diferença. Quem é visto é lembrado. É verdade, né, meu amigo? Vocês viram, gente, a dica do meu amigo Android? É, canal Vitória tá aí. Márcio Vida no Campo, Robson Nunes, você já é meu amigo? Olha isso, olha isso, Robson. Você já é amigo dele, Robson? Cola lá, Robson. Eita, agora eu enrolei, troquei tudo, gente. Mas vocês entenderam, né, gente? Vocês entenderam. É, voltei, minha net caiu. Obrigada, Fran. Eita, que eu acho que eu tô rodando aqui, gente. Nossa, eu não gosto de ficar me vendo. Eita, lasqueira, eu não gosto de ver eu, não. Thaís Fernanda, vou abraçar a Aline Missionária. Obrigada, Thaís. Robson, bora, João, chega mais. Marisa Carolina. Voltei, fui. Olha aí, gente, saiu na caladinha, foi jantar, não convidou. Como assim, Marisa? Como assim? Como assim? Como assim você não convidou a gente? É, João Paulo Oliveira está parando, pode ser minha internet. Ué, João, aqui deu uma travada, João. Aqui, aliás, tá dando umas travadas, né, gente? Eu tô assim. Eita, lasqueira. É, Márcio, veja se lista arreganhada. Veja se lista arreganhada. É, Márcio, Vida no Campo, minha lista é aberta, Robson. Robson Nunes, amorim, vou pra moita com a mulher. Tá bom, meu amigo, eu vou deixar. Me aguarde, Vitória. Meu amigo Márcio tá falando com você. Olha aí, gente, o Robson foi embora, foi pra moita e hoje ele foi pra moita com a esposa. É, João, você que era criativa? Não sei, pra mim já tinha te abraçado, estava vermelho. Thaís Fernandes, que ele é terrível, né, Thaís? Ele é terrível, mas ele é um amigo especial, viu? É, Nedina, a gente brinca, Thaís, mas é tudo na brincadeira, viu? Não nos leve a mal, não nos leve a mal. Enedino Rodrigues, Márcio, eu te abracei, deixei cartinha. Obrigada, Enedino. Olha aí, Márcio, Enedino te abraçou. O Robson tá dando risada, né, Robson? Eu já tô falando que é amigo. Não fica brava, não, porque eu sei que você é brava. Eu sei que você é brava, mas, né? Eu amo você, bem. Eita, olha aí, bem. Ela te ama. Eu achei bonitinho vocês chamando um de outro de bem. Aqui também a gente fala assim. Quando tá bem, né? Quando a gente tá bem, a gente fala assim, mas quando a gente não tá bem, a gente não fala nada. A gente não fala nada, Thaís. Quando eu quebro uns cabos de vassoura na cabeça, aí a gente não fala nada. Tá vendo? Olha aí, bem. Uma declaração de amor pra você, bem. Responde aí. É, João Paulo, agora firmei cerqueira criativa. Ô, João, obrigada, meu amigo. É, cole lá no Márcio. Ô, João, você já é amigo do Márcio? Abraça ele lá com seus amigos. É, eu amo você bem, Thaís Fernanda tá falando. Tarana. Quem passou essa informação errada, que eu sou brava, seu marido. Ele falou que você é muito brava, que quebra as vassouras na cabeça dele. É, Thaís. Ele, olha isso, não é nada disso, Thaís. Olha, Robson. Como assim? É, você viu, bem? Declaração de amor lá ao vivo. É, Enedino Rodrigues, vamos que vamos. Gente, o meu amigo Enedino tá com o link dele, gente. Ó, cole no meu amigo Enedino. Gente, vamos se abraçar. Vamos nos abraçar. Abraço eu também, gente. Abraço eu. É, Márcio Vida no Campo, me aguarde, Enedino. Olha aí, Enedino. Acho que fui eu. Fui, vai. Pode ir, meu amigo. Acho que fui eu. É, foi você, né, que falou que ela era braba. É, holográfico não tá entendendo nada. João Paulo, eita! Olha quem chegou, gente, meu Deus, um momento de silêncio. O vice-presidente, quer dizer, o vice-presidente não, o ex-presidente na live, gente, como pode? Eita, Lula, você gostou do meu café, né? Fiz café pro Lula ontem e ele voltou. Eita, João Paulo Oliveira, é lindo. João Paulo Oliveira é lindo. Olha aí, o Lula tá falando que você é lindo, João. Eita, Ayrton Silva no mundo, boa noite, Cléo, boa noite, Ayrton, meu amigo. Ayrton, onde você mora, Ayrton? É Romênia?
Nedino, ok, Márcio. Ayrton, boa noite a todos. Enzo Luca está aí. Lula, o Lula presidente está falando, gente, vamos ouvir. Márcio, vida no campo, vou te abraçar. Ô, seu Lula, muito obrigado, seu Lula. Você vai abraçar o Márcio, você não vai se arrepender. Meu amigo Márcio é top. Robson, Lula, me abraça. Bolsonaro já me abraçou e tá na frente. Enedino, vamos lá, amigos. Aline Missionária, boa noite. Eita, Enzo Luca, vida no campo, te abracei. Ayrton, sim, moro na Romênia. Ayrton, meu filho quer ir embora do Brasil. Meu filho quer ir embora do Brasil, gente. O que eu faço? Meu filho quer ir embora. Ele quer ir embora, Ayrton. Você não quer levar ele, não? Ele quer ir embora do Brasil, gente. João Paulo, Lula presidente, você viu, João? O Lula tá na minha live, gente, dá licença, sou chique demais. Ó, o papai é chato, Thaís Fernandes, o amor de Deus restaura nossos corações. Aí não sabemos lidar com a diferença. É verdade, Thaís, é verdade. Né? A gente tem que aprender, né? Porque se a gente quer ter um relacionamento duradouro, a gente tem que aprender a lidar, né, e a respeitar a diferença um do outro. É muito bonito essas palavras, Thaís. Mas que às vezes a gente quebra uns cabos de vassoura, a gente quebra, né? É caminho para o sucesso, te abracei, a Zuluca tá falando. Robson, o pai, me adianta mesada. O papai é chato, adianta mesada aí, ó. Thaís tá dando risada do marido dela. Eu achei bom o piquenique que vocês fizeram, Thaís. Eu achei muito bonito. Papai é chato. Vamos fazer amizade. Por que ele quer ir embora, amiga? Amigo, eu não sei. É coisas de adolescente. Ele quer ir embora. Mamãe, eu vou embora do Brasil. Eu falei, ué, meu filho, vai embora com o Ayrton. O Ayrton vai tá indo embora logo, logo. Vai, você pega uma carona no mesmo voo com ele. Pelo menos ele vai te ajudar a interpretar a linguagem. Eu sempre anoto o nome de quem me abraçou para não correr o risco de esquecer. Muito bem, João, muito bem. Ontem eu fiz isso, gente. Amiga, tô indo para a igreja. Quem for em mim, deixa cartinha para eu retornar. Amém, amém, minha amiga. Papai tá dando risada. Márcio, valeu, Lula. E me aguarde. Robson, aqui tem 27 anos, Cléo. Eita, lasqueiro. O que foi isso, gente? Vocês ouviram? Aqui tem 23, Robson. Aqui tem 23. O papai é chato, Robson. Eu já mandei a sua mesada para tua mãe. Eita! Enedino Rodrigues, vamos que vamos. Ayrton, na verdade, eu não vejo a hora de ir embora. Mês que vem, KKK, por causa do calor daqui e da violência. Né, meu amigo? O pai tá ligeiro. Você viu, Lula? Lula, Márcio, vida no campo, tá abraçado. Thaís Fernandes, que linda Aline Missionária. Recanto, tô fazendo janta, viu, amiga? Manda pra nós, amiga. Manda um marmitex pra nós. Cerqueira Criativa, tá aí. Lula, presidente, Robson Nunes, indo em você agora. Olha isso, Robson, você vai receber a visita do presidente. Parabéns, Cléo. Obrigada, amigo. Parabéns para vocês também. Não é fácil, né? Robson Nunes Amorim, indo em você agora. Robson Nunes, presidente, meu coração é seu. Ai, oh, meu Deus. Ai, Jesus amado. Vou tomar água aqui. Deixa eu tomar minha água de limão aqui. Ai, meu Deus. Presidente, meu coração é seu. Meu amigo Ayrton tá falando, eu fiz um frango ensopado delicioso pro jantar. Pirão de arroz. Pirão e arroz. Eita, amigo, ó. Me deu vontade? Eu gosto de pirão. Ô, amigo, o Vlad é você? Me conta aí, amigo. O Vlad é você? Enedino, te abracei.
Recanto, mas tô na escuta. Sim, minha amiga, Recanto do Sabiá, Receitas e Vlogs, a Nena, beijo pra você, minha amiga. Obrigada. Presidente, Deus abençoe você e sua família. Olha isso, presidente. Márcio, valeu. Márcio Vida no Campo, valeu, Lula. A gente, o meu amigo, ele é muito sargasno. É isso aí. No nome que ele escolhe, gente. Lula, olha isso, Lula presidente, como é que pode, gente? Ele é muito. É interessante os nomes que ele escolhe. Márcio Vida no Campo, te abracei. E o pior que tem conteúdo, gente. Ayrton, sai, Robson, sai da Romênia e vem fazer essa maravilha aqui para nós. Olha isso, o Robson. Por enquanto ele ainda está no Brasil. Por enquanto ele ainda está no Brasil. Mas olha aí, o Robson está pedindo para você fazer essa delícia lá na casa dele, o Ayrton. Holografe, Thaís Fernandes, me abraça. Olha aí, Thaís, o Holografe está te pedindo um abraço. Lula, presidente, Robson, eu te abracei ontem. Eita, Robson, Lula te abraçou ontem, meu amigo. Ah, entendi. Ayrton Silva, sim, sou o Vlad, sim. Esse era o nome, Conde Drácula, lá da Romênia. Ah, tá. Vlad Empalador, né? Ontem eu vi, aí eu falei, gente, eu acho que é o. Eu vi que você se inscreveu no meu cantinho, o Ayrton. E aí, ontem eu vi, e eu lembrei da primeira vez que você veio na minha live, o Vlad apareceu. E depois sumiu. Eu falei, ah, eu acho que é ele. Quem quer meu abraço? Lula, presidente, está perguntando. Quem quer o abraço do Lula aí, gente? Ayrton Silva no mundo. Robson, você mora onde? Robson, eu sei, presidente. Tu tá com Alzheimer. Foi um teste. Oh, meu Deus. Olha aí, Lula. Perdeu o voto do Robson. Thaís, sinta-se abraçado. Olha aí, holográfica, Thaís, te abraçou? João Paulo Oliveira, vou pegar meu outro celular para ver, está parando direto aqui. Eita, para Recanto também. Ayrton, interior de São Paulo, Laranjal Paulista. Ayrton Silva, KKK, verdade, KKK. Meu amigo, eu vi ontem. O Vlad Empalador, eu falei, eita, que eu acho que eu conheço esse Vlad. Robson Nunes. Ah, tá. Estou no litoral de São Paulo. Estou em Santos. O Ayrton está falando. Me aguarde, Enzo. O Márcio Vida no Campo está falando com você. Lula, presidente. Holografe, manda o link. Manda o link, holografe. Quem está fixado lá em cima, gente? O Márcio. Aí eu vou deixar o Márcio lá, gente. O Márcio está precisando de amigos. Vamos colar no Márcio, porque ele está precisando de amigos, gente. Holografe, manda seu link, holografe. Holografe tá jantando, eu acho. Gente, cole no link que eu coloquei aí, gente. Ele falou que não era pra colocar, mas eu coloquei. O Ayrton tá jogando link, cole meu amigo Ayrton também. Samile, Francisca, Cléo, fui jantar, caladinha, né? Caladinha. Gente, colhe na Samile. Samile, você ainda. Eu não te abracei, não te abracei, provavelmente você me abraçou. A Samile tem 106 amiguinhos, gente. Colhe na Samile. Vou lá abraçar o Márcio. Oi, Ayrton, obrigada. Depois você volta aqui com aquelas continhas para poder você me dar um joinha, tá? A Francisca foi jantar caladinha, gente. Não avisou pra gente. O Ayrton vai te abraçar, Márcio. Francisca tá aí na área. Deixa eu ver. Minha net caiu, amiga. Ai, tá bom, Fran. Brincadeira, minha amiga. Brincadeira. Ayrton, eu estava em Cubatão uns dias atrás.
O Robson tava em Cubatão uns dias atrás. Minha net caiu, amiga. Robson, bem, bora pra moita. Bem, bora pra moita. Ali, bem, tá te chamando pra ir pra moita. Mas como assim, gente? Deixa a Thaís conversar comigo. Vamos conversar aqui, ué. Como assim? Se eu escrever errado, nem ligue. Às vezes erro para escrever. Thaís, sem problemas, minha amiga. Sem problemas. Quando eu tô no computador, gente, eu escrevo tudo... Tudo faltando. Eu não coloco tio, eu não coloco cedilha, eu não coloco ponto. Me dá uma preguiça de ficar aperta aqui, aperta ali, aperta... Ai, eu vou... Eu escrevo. É, Cléo, subi um abraço aqui. Eba, Fran, obrigada. Eu acho que meu amigo já foi em você, será? Ô, Lula. Ô, seu Lula. Lula. Lula lá. Olha, Lula lá. Ontem eu não aguentei, gente, eu tava, na hora que eu vi o nome Lula, eu fiquei assim, com vontade de cantar, né, mas aí não falei, vou me segurar. Aí a menina, não me lembro o nome, quem foi, colocou, né, aí eu falei, agora pronto, agora eu vou ter que ler, né, e eu já vou aproveitar aí. É, Lula presidente, Samir Fernandes, você vai ganhar seus abraços até as 20 horas e 20 minutos. Estou indo em você... Todas as contas que chegar em você, não abraça hoje, para não cair amizade. Tá vendo, o Samir? Você entendeu? Ela é uma criancinha, né? Quem que tá com a Samir? É a mãe ou o pai? Ou é a Samir mesmo, gente? Fala aí. É, Márcio, obrigada, Ayrton, me aguarde. É, Cerqueira, quem que tá com o link, com a continha da Samir? É a mamãe dela? É, Cerqueira, ela mesma, ela tem quantos aninhos? Samile, você tem quantos anos, Samile? Conta pra tia Cléo. Você entendeu o que, que o presidente Lula falou com você, Samile? É, ainda não abracei Márcio, João Paulo. Você ainda não. Abraço Márcio, João. Abraço Márcio. Márcio é top. Abraça ele com todas as suas contas, João. É, Pierce? O que é Pierce? Pierce Love. Hello, good night, Cleo. Good night, my friend Ayrton. Eita, que horas, gente. Eu tô dominando inglês, hein? Cerqueira, vou falar com ela aqui. É, Cléo, você pagou a internet? Está caindo, é a sua. O Francisca, vou falar a verdade, assim, não paguei ainda não. Não paguei ainda. Ontem um moço da internet ligou, falou que minha continha não foi paga. Eu falei com ele, meu amigo, calma, tem paciência, eu já estou chegando no meu carro. Do meu carro, para eu conseguir as horas... do meu carro para eu conseguir minhas horas, tá um pulo. Para eu monetizar e ganhar o dinheiro para pagar, tá um pulo pequeno. Tipo assim, pertinho, daqui até em Marte. É, mas calma aí, meu filho, calma aí. Mas se você cortar a internet, eu não vou ter como fazer as lives e não vou ter ganhar o dinheiro. Aí nós fizemos a negociação, mas tá assim. É, Cléo, me abraça, volte depois com segurança. Tá bom, meu amigo, eu vou te abraçar. John, Márcio Vida no Campo, eu te abracei. Aí, Pierce Love, KKK, não acredito que descobriu que sou eu. É, my friend, Ayrton, eu descobri. O Holograf tá com link, gente, cole no meu amigo Holograf. Holograf, você precisava de 4, você conseguiu quantos, amigo? Cheguei, turma, fui responder os amigos, certo, de... Canal Variedades do Brito, boa noite, Cléo, boa noite a todos. Robson, Love, me abraça com esse soldado. Olha aí, Love, abraça ele. É, Pierce e Love, paz e amor, Cléo. Obrigada, Holograf. Pierce Love, Márcio Vida no Campo, aqui é o Ayrton Silva. Tô vendo teu vídeo. Eita, gente. Eu tô vendo teu vídeo inteiro, te abracei. Obrigada, o Ayrton, muito obrigada, meu amigo. Thaís Fernanda, vão abraçar meu esposo Robson lá no cantinho dele. Ele quer ser abraçado, tadinho. Gente, abraça,
Abraço, meu amigo. Ô, Thaís, eu já abracei seu esposo com todo respeito. E bem distante, para não dar aglomeração também. Eu já abracei ele umas 512 vezes. Só essa semana. E hoje ainda é quinta-feira, né? Hoje é quinta. Hoje ainda é quinta-feira. Até domingo, provavelmente eu vou chegar no 1000. Aí ele vai ter 2000, gente. E se eu tirar os meus abraços, ele vai perder o K dele. Por isso, Robinho, desculpa, Robinho é porque a minha amiga chama ele de Robinho. Por isso, seu Robson, trate de ficar na minha live até o final. Robson, oi, Gi, abraço. Samile, tenho 11 anos. Assim, minha amiguinha. João Paulo Oliveira, agora melhorou. Tá vendo, João? O problema era o seu telefone. Robson, dando risada. Android, gente, vamos abraçar ela. Samile Fernandes, segundo abraço a caminho. Olha aí. Abraço, ele tá colocando o link da Samile, gente. Não é uma pessoa assim, abençoada, gente. Não é uma pessoa que a gente tem que abraçar com todos os braços que a gente tem. Fala a verdade. Nessa eu perdi minha live. Ele tá com 478, gente. Meu amigo Garcia, abrace ele, gente. Ele vem e joga o link da pessoa que ele abraçou. É uma pessoa sem palavras. Thaís Fernandes, abraça ele. Você pode muito. Abraça ele, Fernando, Thaís, porque ele tá terrível. Ele tá. Thaís Fernandes, mas ele é tão sensível, tá difícil, mas entendo. Eita, você tá sensível, tá, Robinho? Peace e love. Holograf, ok, vou te abraçar. Olha aí, Holograf, meu amigo vai te abraçar. Android tá aí, gente. Gente, ele tá jogando o link da Thaís, da Samile. Gente, vamos abraçar ela. Olha isso, gente, é uma pessoa iluminada. João Paulo, tá, deixa eu ver. Thaís, eu que mais faço essa bênção. Márcio, valeu, John, me aguarde. Robson Nunes, João, aqui pagamento é vale. João Oliveira, vou buscar alguém, por favor. Wender Gabriel, minha mãe vai abrir a live 8h15. Tá bom, Wender. Obrigada, viu, meu amigo? Obrigada, meu amiguinho. Fala pra mamãe que eu já tô encerrando aqui, que ela pode ir se ajeitando aí. Obrigado, minha amiga Cléo. Imagina, meu amigo. O Holograf tá com o link, gente. Quem não é amigo do Holograf, abrace ele. Holograf, você precisava de 4, meu amigo. Você conseguiu quantos? Fale comigo, Holograf. Cantinho da G, bora que bora. João Paulo Oliveira, Robson Nunes. Cantinho da G, abracei o Márcio. Obrigada, G. João Paulo. Boa noite, Cantinho da G. Matilde Mel, demorei na moita. Matilde, estava na. Olha isso! Meu Deus do céu! Matilde, o que você estava fazendo na moita até agora? Eita lasqueira! Pode ficar perto, não, gente. Tem uns pés de galinha aqui. Olha isso, gente! A Matilde na calada. Olha aí o John querendo ir pra moita também. Estou aqui na moita. John, sai da moita. Vou tacar bicho. Vou fazer uma declaração de amor. Tchan, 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 tchan. Olha isso, bem. Segura essa aí, bem. Peace Love, tô indo no Holograf. Obrigada, Ayrton. Fui lá, John. Chegou, fui lá. John chegou, eu saí. Só consegui um Cléo. Calma, amigo. Calma aí, meu amigo Ayrton, vai lá. Não chore. Samile, vou abraçar você. Carlos Dario, good night, Matilde. Olha aí. A produção chegou, gente. Eita. Ô, Thaís, esse Carlos Dário aí é o meu produtor. Matilde, good night, Carlos. Opa, não. Carlos tá falando good night, Matilde. Holograf. Matilde Holograf é meu amigo. Peace Love. Uhul, Holograf tem 7K. Uhul, hello people, olha aí, Holograf, eu acho sim que ele podia mandar 100 pra mim, 100 amiguinhos. Holograf, não, você não quer negociar, não, eu faço o jantar aqui, né, e você manda 100 amiguinhos dos seus pra mim, que, olha isso, gente, não é legal? Holograf, meu amigo, colabora.
Vim abraçar você, ô meu amigo. Gente, eu não canso de agradecer, porque ele é top mesmo. Vim abraçar você. Gente, vamos abraçar ela. Esse link dela que ele tá jogando é da Samile. Vamos abraçar a pequenininha Samile. Ei, princesa. Tá aí, né? Oh, meu Deus do céu. Te amo também. I love you, chuchu. Fala oi pra Matilde. Fala oi, lindeza. Fala oi pra Thaís. Vem cá. Samile Fernandes, terceiro abraço a caminho. Matilde Mel, good night. Wender, Gabriel, misericórdia, meu filho. Eita. Welcome, my friend, to live, the Clau Silva, my love. Eita, lasqueira, olha aí, Thaís, também ganhei. Eu também ganhei declaração de amor, oh, my love. Is my love. Não, não é my love. Carlos Dario, hi, my friend. You are today. Eita, lasqueira, tá todo mundo enrolando as línguas aí. Mas a vida no campo, obrigado, Cantinho da G. Quem não comentar, não tem como comentar, Samile. Nem um vídeo, G. Matilde, thanks my friend of Herald. Eita, lasqueira. Ô, Cantinho da G, de nada. Ayrton, divina onde que eu aprendi a ser eita lasqueira. Gente, eu não paro de falar isso. Tudo é eita lasqueira, eita lasqueira. Divina de onde? E olha, Ayrton, que eu não tenho ido lá ultimamente, porque eu estou perdendo a live dele. Ele mandou uma mensagem para mim e falou assim, Cléo, eu tenho que pegar suas lives ao vivo. Eu prometo me comportar. Aí eu tô perdendo as lives dele, né? Aí eu escrevi uma mensagem para ele assim, amigo, eu tenho que pegar suas lives ao vivo. Eu prometo não me comportar, porque eu fico na moita lá, com vergonha, né, gente? Obrigada, Cantinho da G. Não tem como comentar na Samile, nem nenhum. Thanks, my friend of heart. Sei lá. A Matilde enrolou minha língua agora. De nada, amiga. Samile tá desativado. Fernando Fernandes, hi. Eita, alguém do YouTube. Olha lá, alguém. Olha aqui. Ei, alguém. Obrigada, alguém. Samile Fernandes, obrigado. Fernando Fernandes. Olha aí, eu acho que a Samile é parente do Fernando Fernandes. Fernando Fernandes tá dando um coração pra mim. Obrigada, Fernando Fernandes. Boa noite a todos. Eita. Peace e Love tá dando risada. Cantinho da G, eu não consegui, Cléo. Peace e Love, imagino onde. Eu falo isso sempre, Matilde, dando risada. Que você queira. Gente, vou ajudar a Samile. Cantinho da G, bora que bora. Peace e Love, thank you, my friend. Very good. Very good. Very good pra você também, tá? Eu falei, Cléo, obrigada, amiga do coração. Minha amiga, se eu sou amiga, sou sua amiga do coração, você é minha amiga do coração. Azul, Matilde, minha lindeza. Minha no médico. Hã? Minha no médico. Por quê? Seu coração tá azul. Ai, meu coração tá azul, eu preciso ir no médico? Olha aqui, gente, ó. Obrigada, Matilde. Gente, a minha amiga Paraíso já vai entrar em live. Ela mandou, o Wender falou que a mãe dele ia abrir live. Bonito. É às 8h15. Yes, Fernando Fernandes, olha aí. A Matilde tá gastando o inglês dela com a gente, hein, gente? Gente, quem não for amigo do meu amigo, eu vou estar com o link dele aqui, gente. Cole nele, que ele é top. Vocês não vão se arrepender. Mundo Belo, meu joinha. Obrigada, Mundo Belo. João Paulo, Matilde, vai não, fica aí, sou bonzinho. Olha aí, Matilde, não vai embora da moita, não, fica aí. Cléo, você é uma pessoa muito especial, minha amiga. Obrigada, Márcio, você também é um amigo muito especial, meu amigo. Estamos juntos, né? E juntos a gente vai chegar lá, tá, meu amigo? Muito obrigada pela presença de vocês. A minha amiga Paraíso vai abrir live agora, vamos todos pra lá, vamos lá dar um apoio, vamos dar... Continuar nossa conversa lá, gente. A minha produção quer que eu mostre o Zed. Ô, Samile, olha o Zed, Samile. O Zed é lindo, fala assim, oi, pessoal, eu sou bravo, porque eu não quero ser famoso, e minha mãe quer que você seja famoso. Eu não quero ser famoso. Olha lá, ó, você lá, meu amor. Oxe, doidão. Olha lá, ó, a Samile, fala, oi, Samile, você gosta de gatinho? Ó, tem fogos. Fala, oi, Samile. Olha eu aqui. Você gosta de gatinho, Samile?
É. Matilde, Gi, eu não aguentei, tive que tomar um caldo de pinto. Carlos, da... congratulations. Eita, lasqueira. Bueno. É, não, congratulations, it is people. Quero ser arrochado. Eita, lasqueira. Eita, lasqueira. Deixa o Zed, que o Zed tá bonzinho. Ele vai ser famoso. É, Cléo, amiga, mais um abraço e mais um joinha do seu amigo misterioso. Eita, lasqueira. É, obrigado, Cléo. Fica com Deus. Obrigada a vocês. Matilde, ele é lindo. Olha aí, meu amor. A Matilde falou que você é lindo. Fala, obrigado, Se ela Matilde. estivesse fazendo para aquele lado lá, ele nem aparecia. Eu sou o príncipe. Olha ali, filho, ó. Filho, olha lá, ó. É pra frente, ó. A gente olha pra frente. Ele quer olhar o telefone. Ele quer olhar ele aqui. É, Samir, deixa eu ver. É, Matilde, ele é lindo. KKK, Matilde. Meu amigo lá, quero ser arrochado. Vou ter que dar uma arrochada no meu amigo. Vou ter que levar ele para as lives do meu evento. Meu amigo quer ser arrochado. Mais um abraço do meu amigo misterioso. Quem será meu amigo misterioso? Dá uma pista aí, meu amigo. Obrigado, Cléo. Matilde, ele é lindo. O Zed é terrível. É, ok, Matilde. Meu amigo Márcio. I don't like to cat. Eita, agora lascou tudo. Please love. Ayrton, no mundo. O holográfico tá falando. Samir, vida no campo. Eu te dei um abraço. Matilde, eu gosto de caldo de pinto. Vida no campo com vovó Maria. Boa noite, amiga. Boa noite, vida no campo com vovó Maria. Seja bem-vinda. É, Cerqueira Criativa, Cléo, de quem é a live? Da Paraíso Orgânico. Ela trocou com a Mi Vídeos hoje, agora às 8h15, é da Paraíso Orgânico e Afins. É, gente, vamos abraçar ela. Um dia nosso cantinho também já foi pequeno. Quem planta o bem, colhe bons frutos. Eita, Richard, obrigada, meu amigo. É, variedades do Brito, parece o gato da Dona Clotilde, do seriado Chaves. Olha aí, filha, o que que o variedade do Brito tá falando? Ela tá chorando, Brito. É lindo esse gatinho. Matilde, holográfico, voltei naquela live hoje que falei. Alguém meu link, please, please e love. É, holográfico, muito obrigado. Carlos Dário, Matilde Mel. É, vou sair aqui. Obrigada, João, pela presença. Explica, Matilde, caldo de pinto. Márcio, boa noite, Carlos. Carlos rindo do caldo de pinto. Eu tinha esquecido. Olha isso, gente do céu. Marisa, levou meu joinha. Eu tinha esquecido do joinha, mas já fui lá. Deixa. Obrigada, Marisa. Quero ser arrochado. Cléo, e a menina das calcinhas? Já postou a gaveta das calcinhas? Postou, meu amigo, quero ser arrochado. Postou. Postou sim. Mãe Crochê, boa noite, amiga. A paz de Deus a todos. Obrigada, mãe. KKK, Matilde, Matilde Mel. Tem receita em tudo gostoso. Cantinho da Gica, KKK. Boa noite, Márcio. Cantinho da Gica, explica o caldo. Eita, Matilde, é muito gostoso o caldo de pinto. Eita, Matilde. KKK, Carlos. KKK, Carlos, é bom caldo, eita lasqueira. Gente, muito obrigada mesmo. Obrigada pela presença de vocês, obrigada por ter ficado até aqui. O meu amigo holográfico, tá? Matilde Mel, foi corrida da live. Quero ser arrochado, eita lasqueira, eita lasqueira. É, eita lasqueira, eu acho que eu sei quem é esse eita lasqueira aí, gente, meu Deus do céu. Eita, lasqueira. Gui, oi, Cléo, oi, Gui. Márcio, vida. Oi, meu amigo, obrigada por ter vindo. É, vida na roça com vovó Maria. Márcio, vida no campo, te abracei. Oh, obrigada, viu, vovó, vida no campo, vida na roça. É, explica, Matilde, melhor caldo de galinha ou de frango? É, passei rapidinho para deixar o joinha. É, quero ser arrochado. Abraço do meu amigo Romeno, eu sabia que era você, o Ayrton Silva, meu parente. Caldo de pinto, ih, complicou, complicou, né, alguém? Eita lasqueira.
A cantina da Matilde, sabe? Mãe, já tava encerrando. E com a Ipim. É, quero ser arrochado. Te dei mais um abraço. Obrigado, quero ser arrochado. Muito obrigada. Gente, eu preciso ir. Muito obrigada pela presença de vocês. É, eita, lasquei. É sim, canal Caroline, fã Leonardo cantor, oficial Silva. Oi, oi Caroline, fã do Leonardo. Eita, amiga, eu também. Você sabia que quando eu era jovem, não tem muito tempo, né, gente? Que eu ainda sou jovem. É, eu era fã, eu ainda sou fã, mas eu era mais fã da dupla. Eu participava de um fã-clube, participei de um fã-clube, gente. É, beijinhos, Cléo, até a próxima. Quero ser arrochado, boa noite, amiga. Que Deus te abençoe sempre. Obrigada, Carlos Dário. Faltam para 70. Faltam para 70, gente. É... Eita. É, canal Caroline, eu vou te moderar, minha amiga, mas eu já tô indo embora. Minha amiga vai abrir live agora. É, faltam para 70. Vida na Roça, abraço, amiga. Canal, você. Pode moderar, por favor. Já moderei, minha amiga. Já te moderei. É, pode jogar seu link. Joga seu link que a galera ainda te abraça, Caroline. Eu tô indo embora, minha amiga. Porque eu tenho que... minha amiga vai entrar em live agora. E eu quero ir pra live dela também. Né não, gente? Vamos lá dar força pra ela. A gente se une. Cantinho da Gibora. André Estevão. Eita, meu amigo André. Eu já estou finalizando. Minha amiga Paraíso Orgânico vai abrir agora, André. Boa noite, Cléo. Boa noite, André. Seja bem-vindo, meu amigo. Muito obrigada pela sua presença. Márcio Vida no Campo. Deus abençoe a noite de todos. A sua também, Márcio. Obrigada, Vida na Roça. A Vida na Roça com Vovó Maria. Qual amiga live agora? Minha amiga Paraíso Orgânico e Afins. É, como está você, Cléo? Eu estou bem, André. Eu estou bem. Eu estou sem... Gente, eu não sei o que está acontecendo. O meu Instagram não está abrindo os directs. Eu não consigo conversar. Eu vi que muita gente mandou... Às vezes manda link de vídeo, de live e tal, pelo Instagram. Eu não estou conseguindo abrir, gente. Quem mandou? Eu vi que algumas pessoas mandaram. Quem mandou para mim, eu não respondi, gente, não é maldade, é porque eu não estou conseguindo abrir. Eu vou lá e fico assim rodando e falo, o Instagram parou. Eu não, se eu instalar de novo, eu vou perder tudo que eu já tenho. Eu não sei o que eu faço, gente. É, eu estou bem, André. Obrigada, muito obrigada por perguntar. É, Matilde Mel, amém. Cantinho da G, André, boa noite. Matilde Mel, até mais. Falta um, meu Deus. É, Carlos Dário tá falando que falta um, gente. André Estevam, boa noite a todos. Aí, meu amigo tá dando boa noite. Boa noite, meu amigo André. É, André, de onde você era? Você tava mesmo? Rússia? Romênia? Meu amigo Ayrton é da Romênia. É, Ayrton Silva no mundo. Não oficial, mas um abraço do Ayrton e mais um joinha. Obrigada, Ayrton. Holográfica, e Ayrton no mundo não oficial, boa noite. Ayrton no mundo não oficial, é, entendi, amigo. Boa noite, obrigada, Ayrton. Boa noite, Cantinho da Gibora, que bora. É, Cantinho da Gibora, boa noite, André Estevam tá falando. Ayrton Silva no mundo não oficial, 70 joinha, foi meu, obrigada, amigo. Uhul, 70, é, obrigada. Cantinho da Gibora, boa noite, André. Alguém do YouTube voltou a travar de novo. Calma aí, alguém. Eu tô indo embora. Alguém, calma aí. Eu tô indo embora. Carlos Dário, pode encerrar agora. Eita, lasqueira. Tão me mandando embora, gente. Keila Casinha Pequena, boa noite. Cantinho da G. Falto só 600 para um carro. Uhul! A Isabelle tá morrendo de rir de você, meu evento. É, Cantinho da G. Já vai indo? É, canal Caroline, fã do Leonardo. É, vamos, pessoal. Canarinho Caroline, fã do Cantinho Caroline, fã do Leonardo, por favor. Ayrton Silva no mundo, não oficial. É, coração aí. Boa noite, até a próxima. M-Vento está dando risada. É, gente, obrigado, M-Vento. M-Vento, pega o link da Paraíso lá e joga aqui. Ela já começou? É, pronto, gente. Agora eu vou embora. Obrigada quem chegou agora.
Bye bye, people. Carlos Dario já tá dando tchau e me vem desenvolver. Vê lá, meu amigo. Aí você joga o link dela aqui e nós vamos pra lá. Vou ver. Thanks. Bye bye. Bye bye, gente. Bye bye, people. Carlos Dario tá mandando a gente embora. Vambora. Obrigada. Já vou dar tchau pra vocês, tá, gente? Muito obrigada pela presença. Obrigada por vocês terem ficado comigo essa tarde. Vocês são especiais pra mim. Tá não, o evento disse que não tá não. Então tá, meu amigo, obrigada. Beijos, abraços, se cuidem. Fui! Ai, meu evento jogou um link aí. Eu não sei se é dele ou se é da Paraíso. Alguém do YouTube, gente. Alguém do YouTube, alguém tá falando. Alguém, obrigada, obrigada. Vou sair. Tá travando muito, obrigada. Alguém. André Estevam, tchau, tchau. Tchau, tchau, meu amigo. Fui. Tchau. Boa noite, eu tenho Instagram, Caroline Fã do Leonardo. Me segue lá também, ô Fã do Leonardo. O meu é eu não sei qual que é o meu não, gente. Eu tenho... É isso aí, gente. Segue eu aí, gente. Beijos, beijos, beijos. Amo vocês. Fui. Tchau. Se cuidem.